Boa noite, meus queridos. Sejam bem-vindos a mais um podcast. Ah, sempre prazer receber vocês aqui em casa, Kim. Salve. Como é que você tá, querido? Tô aí, tô na área se derrubar. Ah, escanteio. É Eis. Hum, aqui, o convidado, ele não tá aparecendo ainda. Uh -uh. Então, o convidado veio de longe, querido. Uhum. Veio de longe. Pô, você é todo mundo que vem aqui em casa, aí eles falam assim, nossa, tão longe, eu vim de Boston, pô, longe pra caramba. Chupa então vocês, porque esse convidado veio 8 mil quilômetros de distância. Uhum. 8 mil quilômetros, entendeu? Veio aqui pra o quê? A galera fala que aqui em casa é longe. Então eles me cagam dizendo que aqui em casa é longe. Ele veio 8 mil quilômetros para dizer que eu preciso de uma lista de operação, entendeu? Que eu tô acabado. <laughs> Ele veio para poder confirmar o que meus amigos falaram, a Mauro verdade Jun... na sua cara agora, Exatamente. assinada, né? A gente, na minha época, pelo menos, tem aquele negócio tipo: é, é provado cientificamente. Agora vem um cientista para falar na sua cara que você precisa de mudar isso daí. Então, aí a conversa que a gente vai bater hoje é assim. Eu não. Eu não, não muito nesse negócio de, de cirurgia plástica, mas o negócio deu uma evoluída tão grande, tão grande, que eu falei assim, não, isso não é, não é verdade, não. Não é verdade. Que essas coisas que, que eu vi as fotos e os vídeos, eu falei assim, não, não faz isso, não tem condição de fazer isso. Graças a eu, Deus que, tá fazendo. Né? Eu queria saber como que as pessoas, da onde tira a ideia de fazer essas coisas. E outra coisa, é, tem que ter, eu acho, eu, eu olho esse negócio assim, eu falo, tem que ter um, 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 um pouquinho de sadismo, tem não? Se olhar a pessoa e falar assim, quer saber? Eu vou cortar, é tudo. Não, mas é, o, negócio, o buraco agora é mais embaixo. A gente vai conversar sobre isso. Entendeu, gente? Muito, muito obrigado. Estava com saudade de vocês. Ah, semana passada a gente fez podcast lá fora. Obrigado pela presença. E hoje aqui no estúdio de novo, essa semana iríamos ter três podcasts, vamos ter dois. Semana que vem vamos ter quatro podcasts. Quatro podcasts. Estamos trabalhando pra caramba. Vamos dar uns recadinhos aqui antes da gente começar. Queria agradecer a Bi. Ah, a cachaça que tá sempre aqui com a gente. O quem colocou na entrada? Ah, o, o, o filmezinho deles, um né? O de um videozinho de com... introdução deles, né? Agradecer a Bi. Todo mundo que vem aqui, depois eu vou tomar uma com, com, com o doutor, hein? Então, todo mundo que vem aqui, não falar assim: nossa, o que que é isso? Que cachaça boa. É diferente, boa. é diferente, é um produto diferente mesmo. Todo a mundo é elogiou. Não teve uma pessoa que falou que não gostou dessa cachaça. Eu tô falando na moral. Então, a galera que quer comprar é só ir no www.comprarcachaça.com. E a galera de restaurante que já teve o cara do restaurante que veio aqui e falou: Quero comprar é drinkb.com drinkb.com E aqui embaixo tá o, o, o Instagram deles. Agradecer o Brazilian Takeout. Sempre mandando aquela comidinha pra gente. E todas as informações estão aqui na descrição do episódio. E o Douglas de Almeida quer comprar casa. Não vai procurar um Realtor. Procura um Loan Officer. Eu vivo falando isso pra vocês. Procura um Loan Officer. Ele que vai dizer, vai puxar sua capivara e vai falar assim... Você tem tanto dinheiro que você pode gastar. E aí você procura o, o Realtor. Porque, senão, ela vai te mandar para ele de qualquer jeito. Então, tá aqui o, o QR Code. Se você estiver vendo pela televisão, coloque seu celularzinho aí, que vai para informação dele. Se você estiver vendo pelo celular, as informações estão tá aqui na descrição do episódio. quem a galera, se a galera quiser participar, como é que eles fazem? Eles podem participar ao vivo agora pela Twitch ou pelo YouTube. Ou pelo e pelo, Facebook? Fe... e pelo Facebook, eles podem escutar o podcast pelo Apple Podcast, pelo Google Podcast, pelo Spotify. Isso. E se a galera quiser participar aqui, manda aquela sua perguntinha no chat aqui com a gente em caixa alta para identificar que é uma pergunta, mais fácil. Ou se você quiser parar o episódio na mesma hora, manda um Super Chat, um Super Stick, que a gente lê com bastante carinho, entendeu? É isso aí. gente, quem joga aqui, eu queria agradecer demais ao Dr. Breno, eu não sei falar seu sobrenome, Kinop Kinop, exatamente como escreve. Kinop, obrigado pela sua presença. Prazer estar aqui, é, obrigado pelo convite, achei muito legal assim, a oportunidade de poder vir falar da, do, do meu trabalho e da cirurgia plástica do Brasil, que eu acho que é, é um do, uma das coisas que a gente tem muito orgulho no país. Né? A cirurgia plástica brasileira ela é muito reconhecida no mundo inteiro e nós somos a segunda maior sociedade de cirurgia plástica do mundo sério só, é a gente só está em número de membros a gente só perde para a sociedade americana que tem mais membros que a nossa mas mesmo assim a gente tem uma, um respaldo mundial e um respeito mundial muito grande né isso para a gente é, é, é traz muito orgulho é né? muito legal e eu queria agradecer também a a Daisy Desde que fez todo esse corre aqui. Desde maravilhoso. Maravilhoso. Desde maravilhoso. Uma cliente, uma paciente muito querida, é uma pessoa muito especial, assim, muito muito iluminada mesmo, né? Ela, ela fez questão de, de fazer essa ponte. e cara, você precisa conhecer o Mauro, ele é um cara super legal, tem um canal bacana. Ah, ela mentiu aí, né? Mas tudo bem. É, Paguei ela, ela. Ela mentiu também que eu era bom médico, né? <laughs> <laughs> Mas no caso seu, né? A gente, a gente vai comprovar que tem, as pessoas são prova, né? Ali ambulante do seu trabalho, né? É, tem umas que estão desfilando aí e estão tentando provar isso aí, né? Vamos ver se, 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 se vão ser aprovadas, né? Não, com certeza. Aparentemente, sim. Deise, obrigado mais uma vez. Beijão, dez. Deixa eu te perguntar, eu tenho uma pergunta, aquilo que eu falei para você, né? É sempre, minhas coisas são sempre os achismos aqui e você vai uh, responder pra gente todas essas, essas bobagens que eu vou perguntando e vou dizendo. Tem um, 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 eu vi um vídeo seu que tem um, eu não sei se você sabe quem... Tem uma questão que todo mundo ainda a sociedade ainda não está pronta para saber dessa dessa resposta. Que todo mundo fala, o tomate é vegetal ou tomate é fruta, né? Temos isso aí, ninguém nunca sabe a resposta. E aí eu vi um vídeo dele dizendo que o maior órgão, e aí eu já ouvi outras coisas, O maior órgão do corpo humano é a pele. E é órgão mesmo? É um órgão? É um órgão. É o um órgão. É engraçado, né? As pessoas não pensam no, não pensam na pele como um órgão. A gente pensa na pele como Pele e ponto. Pronto. Na verdade, assim, o, a pele é o órgão do corpo humano, é o maior órgão do corpo humano. Ela reveste toda, toda a superfície do, do, do nosso corpo e ele tem um, uma, uma função de proteção é, é, primordial. Assim, assim, é ela que, ela que nos protege do ambiente externo, mantém a nossa temperatura, controla a nossa umidade. Se a gente não tivesse a pele, a gente ia perder... Todo o nosso líquido, 70% do nosso corpo é líquido e a gente vai perder esse líquido para o ambiente. É, evita infecção, ou seja, as bactérias, os micro que estão do lado de fora, eles não entram no nosso organismo porque essa barreira de proteção é muito, é, muito eficiente. Mantém a nossa temperatura, que é fundamental, né? Ela também, é, a pilificação que, é, que vem da pele, das células da pele, ajuda a manter a temperatura. Então, ele é um órgão extremamente importante. Tanto é que os. Os pacientes que sofrem queimadura, por exemplo, um paciente grande queimado, quando ele tem mais de 50% da superfície corporal queimada, ele tem uma altíssima chance de não sobreviver. São pacientes extremamente graves, né? vão para UTI. Então, assim, e a cirurgia plástica é a, é a especialidade médica que cuida de queimaduras. Eu mesmo já, já, já trabalhei vários anos durante a residência, a gente tinha uma unidade de queimados no nosso hospital. E mesmo depois da residência, eu trabalhei muito tempo com cirurgia reparadora e trabalhei com grandes queimados em grandes hospitais lá de São Paulo durante um bom tempo e fazendo um trabalho muito importante que é justamente isso, tentar recuperar a função da pele e que é uma coisa que a gente só, só valoriza quando a gente perde. Né? É verdade. Eu não tinha certeza se era órgão ou não, mas é uma coisa que... A gente luta a vida inteira, né? Tipo, ó, oh, a pele tá ficando flácida, ó, oh, a pele isso, oh, a pele aquilo. Ah, tá dando queloide, ah, tá dando estria, tá dando... Tá é um com, negócio... Tá com mancha, tá... É, assim, um simples machucado. Você faz, um, por exemplo, uma abrasão, aquele, aquele esfolado, né? Aquela ralada que a gente dá no joelho lá na infância. Pô, quanto tempo demora pra cicatrizar aquilo? Você lembra? Você dá aquela caidinha de bicicleta, de skate lá, que você ralou o joelho e ficou um mês pra cicatrizar. Aí quando tá, tá cicatrizando, você rala de novo, começa a sangrar tudo de novo e mais um mês, né? Verdade. E aqui, você. É, eu tava conversando com você antes, né? A gente conversou sobre várias coisas. Para ser cirurgião, é, são quantos anos? Para ser cirurgião plástico, na, na minha época, era um. De formação total, 11 anos. Atualmente são 12. Eu vou explicar como é, que como é que isso funciona. Faculdade de Medicina são seis anos de formação. Então, você termina os seis anos e você é médico. Depois disso, você pode se especializar e você vai procurar uma área de atuação, no meu caso a cirurgia plástica, mas para fazer uma especialidade cirúrgica, a gente tem que fazer cirurgia geral primeiro. No meu caso, foram dois anos de cirurgia geral, e agora são três. E depois mais três anos de cirurgia plástica na residência, né? Aí, residência de cirurgia geral, dois anos, e residência de cirurgia plástica, mais três anos. Então, dá um total, no meu caso, um total de tempo de formação de 11 anos até você pegar o título de especialista depois de uma prova, né? Isso quer é falar, então você, você passa seis anos e aí você faz uma prova. Isso. É... Que aí você é o clínico, ou não? Não, não. É assim, você. você é tudo uma peneirinha, né? É tudo um funil. Você primeiro faz o vestibular e entra na medicina, beleza? Aí quando você termina a medicina, que você escolhe uma área de atuação, ou você é um cirurgião, um clínico, um ginecologista. A clínico também é uma especialização? É, também é uma especialização. A clínica clínica médica são, são a, a clínica médica é a base para as especialidades clínicas que, que são as especialidades não cirúrgicas. Por exemplo, reumatologia, cardiologia, nefrologia. São, são especialidades clínicas e não cirúrgicas. As é. especialidades cirúrgicas são aquelas que envolvem procedimentos cirúrgicos, que são a urologia, a cirurgia plástica, a cirurgia cardíaca. Então, a gente tem as duas vertentes também. E tem, e tem é, algumas especialidades que são mistas. Por exemplo, a ginecologia. A ginecologia tem um componente clínico. Que é o acompanhamento pré-natal, o tratamento da, da parte hormonal da mulher, e também tem a parte cirúrgica, que é o parto, as cirurgias ginecológicas, e assim por diante. Então, tem várias ramificações dentro da medicina depois que você se forma médico, e aí você escolhe em qual delas você vai atuar e em qual delas você vai seguir a sua residência. No meu caso, terminei os seis anos de medicina. Vou fazer, fiz dois anos de, é, de residência em cirurgia geral. Então Mas é você já prova. você sabia? Eu quero eu saiu da faculdade, eu quero ser cirurgião. Quando eu saí da faculdade eu já sabia. Quando eu estava no meio da faculdade eu não tinha decidido. Ah, não nenhum. sabia não, ainda. Não, eu assim eu antes de fazer medicina eu cursei engenharia, não terminei a faculdade de engenharia, eu fiz engenharia elétrica, é, trabalhava na Petrobras na época e tal, estava empregado, era um, já, já era, eu, já, eu sempre fui muito agitado, sempre trabalhei muito, sempre fiz muita coisa. E só que chegou uma hora que eu não estava... Eu tava meio patinando na engenharia, não sabia se, se, era aquilo bem, se era bem aquilo que eu queria e resolvi parar e fazer medicina. Então calma aí. Você tava em, fazendo, cursando, fazendo curso superior, Isso. trabalhando de, com carteira assinada de em uma das maiores empresas do ramo. Da qual, de qual. Da qual eu tenho muito orgulho de ter trabalhado, uma baita de uma empresa. E de repente falou. Ah. Acho que o meu negócio não é isso daqui, eu não estou no lugar certo, não, não. Bem isso. O negócio é furar. Não é petróleo que eu quero, não. Eu faço uma brincadeira muito engraçada com o pessoal, os caras falam assim, pô, mas você se se é, é, lagou a engenharia para fazer medicina? Eu falei, cara, que medicina eu acho que é mais tranquilo. Primeiro, que engenharia é uma, é uma, é uma faculdade bem, bem puxada, muito difícil. Na medicina eu imagino que deve ser facinho. Hum, besteira. Ah, não, vou dizer que é facinho, mas ela, eu acho que é mais tranquilo. E a brincadeira que eu faço, né? Claro que é uma brincadeira, não me leva a mal, é que assim, na engenharia, quando você comete um erro, você mata um monte de gente. Desaba um prédio, cai um avião. Você, porra, você mata um monte de gente, Na medicina, se você comete um erro, você ah, mata um é de né? é, né? é... É, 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 é verdade, gostei, gostei, gostei. Não, Menos responsabilidade, <laughs> né? Concordo. Concordo. Graças a Deus, graças a Deus eu nunca matei ninguém. Nem Mas sempre Deus. tem a primeira vez, sempre né, gente? Deus me livre. <laughs> Pelo amor de Deus. Não. É, assim, brincadeiras à parte, a gente tem é, é, uma coisa que eu sempre prezei, e eu acho que isso vem da Petrobras também, assim, do, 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 do meu ensinamento que eu tive de trabalho lá. A primeira coisa é a coisa mais importante que eu levo na minha carreira é a segurança sabe a segurança do meu paciente está em primeiro lugar acima de tudo você vai entrar para fazer uma cirurgia comigo mas o teu exame não está legal ou tem alguma coisa que eu possa te colocar em risco você está com uma arritmia que não foi bem avaliada não sei que olha meu amigo vamos suspender a cirurgia vamos esperar resolver isso aí porque eu não quero ser o um médico médico do fantástico sabe? verdade o médico do fantástico é infelizmente aquele que teve Sempre. um problema seja por culpa dele ou por culpa de outra pessoa mas nunca é uma notícia boa então hum. assim não é comigo, entendeu? Eu prefiro prezar pela segurança do meu paciente que está acima de qualquer, de qualquer coisa e talvez por isso eu não, nunca tenha tido problema nenhum com isso, né? Eu acho que, o, que a gente trabalhar com com seriedade e mesmo que você desagrade o paciente em determinados momentos é, prefiro ele, é, eu prefiro que ele fique bravo comigo do que ele não fique bem comigo ou com ele mesmo depois, né? Então, não concordo. Então, é... É. E também se tiver com o coração tiver ali desregulado depois ele não vai nem discordar mais. Morreu? Não Ele não, mas a família vai discordar, né? É. A família não. vai. E com razão, gente, com razão. Não, sim, sei. safety né? first, sempre. Oh, Entendi. Aí você falou assim, no meio você falou assim, pô, saiu do, do da engenharia, foi pro, foi fazer foi, medicina. Foi, foi, mas assim. Por que medicina? Tipo, tava lá na. Não, cara, eu sempre gostei, eu sempre achei legal medicina. Quando via filme, seriado, no meu tempo, o seriado que passava de medicina não era o Grey's Anatomy, que mais recente era o. Não, nem o House, era o IR. Era o. Como é que chamava? Plantão médico, né? Que chamava lá no Brasil. E aí eu olhava aquele negócio cara, você imagina? Você está numa sala de emergência, dá um choque no coração do cara, reanimar alguém. Deve ser um troço muito legal. Ah, é poético, né? É bonito, né? É bonito, é, né? Não, é, bonito é bonito. E não é a realidade de todos os médicos, né? E e não é o perfil de todos os médicos também. Eu comentei com você, né? Que eu já eu trabalhei muitos anos em pronto socorro, talvez até influenciado por isso também, né? E e assim não é todo dia que você tem a oportunidade de salvar uma vida. Né? Muitas vezes você tá aí tocando serviço mesmo é né? Vendo o cara com dor de garganta, dor de cabeça, diarreia Não sei o que, tá lá É uma rotina até um pouquinho é Muito muito trabalhosa e muito estressante E de vez em quando chega um caso muito urgente Uma emergência que você faz a diferença E aí já valeu a pena você estar tá ali né? Eu acho que essa é a, é a Eu, eu do acho do que no, se fosse eu no caso Eu ia querer tu cuidar só das gargantinhas mesmo hein? Porque aí você <laughs> fala assim Nossa faz a diferença, chega um cara baleado Cara... Chega um cara que, sei lá, caiu um acidente de, de moto, tá com a perna ali quase, é. né? Que você tem que decepar a perna do cara. Uhum. E é, e, e é e às vezes você tem que tomar decisões num emergência. Meu Deus, Ele tá falando um monte de coisa baleado, sem a perna, e, e o senhor tá. Uhum, é isso é isso, mesmo, é, né? é isso mesmo, é isso mesmo. Veja só. É, é, é muito interessante quando você tá preparado pra atender alguma coisa, você não. Você, não, você mantém o controle. Sabe? Principalmente quando você sabe que é você que tem que tomar as decisões, e se você sabe quais decisões tomar, você consegue acalmar a tua equipe e tomar a decisão correta, que é o melhor para o teu paciente naquele momento. Então, o médico do, da emergência, o médico do pronto-socorro, o médico da UTI, ele é um médico que tem que ter um controle emocional é, muito grande na hora da emergência, porque se ele não, se ele não dominar a situação, a gente perde o controle e você perde um paciente dá merda dá dá merda às vezes mesmo você fazendo tudo certo dependendo da, da, da gravidade da gravidade do problema você não consegue é, você não consegue salvar todo mundo né? isso, não, isso não existe hum. mas você tem que saber que você fez tudo que foi possível para aquela situação né para tentar resgatar o, o, o teu paciente ou dar para ele a melhor a, a, a melhor oportunidade de sobreviver né e aí no meio da faculdade você largou lá, no meio da faculdade, você falou, vou eu quero ser cirurgião plástico. É, a, a cirurgia plástica Ela foi ela foi aparecendo é, do meio pra frente, assim, hum. né? Uma coisa que eu sempre. Como é que foi minha trajetória? Eu entrei na medicina eu não sabia qual área eu ia fazer. Aí cada matéria que eu fazia, eu, gost... eu ia gostando, falei, putz, cardiologia é super legal, acho que eu vou ser cardiologista. Aí daqui a pouco eu entrei no estágio de cirurgia. Aí comecei a gostar de cirurgia. Aí era cirurgia oncológica, depois era cirurgia é, de trauma, aí eu achei a cirurgia de trauma mais legal. E aí, quando eu estava fazendo um estágio extracurricular lá na faculdade, que foi lá em Curitiba, eu fiz faculdade na Federal do Paraná, lá em Curitiba, a gente tinha um estágio extracurricular que era no Hospital do Trabalhador, que é um hospital do SUS que atende só trauma. E aí lá, a gente tinha, era um estágio muito bem organizado para os acadêmicos, a gente aprendia muita coisa, atendia é, acidentado, baleado. O dia inteiro. E aí, na minha equipe especificamente, quando chegava alguma coisa de face, eu tinha mais paciência, era eu que fazia. E aí, quando surge uma oportunidade, assim, do o pessoal estava querendo formar uma liga de cirurgia plástica para acompanhar o departamento de cirurgia plástica, para os acadêmicos, né, os alunos, acompanhar a, a, o departamento de cirurgia plástica nas cirurgias e tal... E o pessoal me convidou, lembrou de mim e falou: ah, aquele cara gosta, não sei o que, vamos, vamos colocar ele na, na Liga de Cirurgia Plástica. Eu ajudei a formar essa liga e aí fui começando a me introsar, a me entrosar com a cirurgia plástica. É, confesso que no começo eu tinha muito preconceito, eu achava que cirurgia plástica era uma coisa fútil. Sabe, putz, ah, futilidade, pessoa querendo ficar bonita, não sei o que e tal. Você estava naquele negócio quero salvar vidas ainda? É, não, eu, eu ainda estou nesse negócio de querer salvar vidas. Não, mas assim, mas né? aí agora você também você quer deixar as pessoas bonitas também. Que, que, não não de, só... que não deixa de ser uma maneira de salvar uma vida. Verdade. Como, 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 você como, entendeu? Verdade. Eu acho que o, o, o grande estalo que me deu, e depois eu comecei a enxergar isso melhor, é assim. É, cirurgia plástica, eu enxergo a cirurgia plástica. Ela não é sobre beleza. Cirurgia plástica é sobre a pessoa olhar no espelho e se sentir bem autoestima? e recuperar a autoestima. Hum. É esse é não é casa. Falou bonito, tá certo. Não, mas, é, mas é, é, é verdade, porque assim, o conceito de beleza ele é diferente entre as pessoas. Sei, o que é sei. bonito para você talvez não é o que, o, o que é bonito para mim. Uhum. Mas, assim. É, vou, vou te dar um exemplo simples. Quando eu tava vindo pra cá, eu parei no aeroporto de Orlando minha conexão atrasou. Eu tava lá numa boa, aí de repente. Chegou um, um, uma mensagem para mim de uma fisioterapeuta que está cuidando de uma paciente minha. Ela mora no mora no Acre, fez uma cirurgia estética comigo, só que ela vinha ela veio para mim assim, doutor, eu quero fazer uma lipo HD, quero ficar mais bonita porque eu tive um câncer de mama, fiz uma reconstrução, mas eu estou muito abalada, eu preciso recuperar minha autoestima, uma moça de 41 anos. E aí o que aconteceu? Ela fiz, fiz a cirurgia dela, ela me mostrou a mama eu falei: olha, a gente pode tentar recuperar um pouquinho da, da forma da sua mama, vou tentar fazer um enxerto de gordura para melhorar um pouquinho. Não sei se vou conseguir te dar um bom resultado, mas a gente tenta e se conseguir melhorar bem, se não conseguir, a gente vai ter que partir para uma outra alternativa no futuro, né? Então vamos, vamos tentar. Resumindo a história: fiz a cirurgia dela, a gente conseguiu dar um resultado muito bom. Na, principalmente na mama que era a principal queixa dela e ela voltou para a cidade dela de origem e essa fisioterapeuta me mandou uma mensagem dizendo que no pós-operatório elogiando meu trabalho e tal que achou que tinha ficado muito bom mas o principal que é, que quando ela terminou de fazer o trabalho dela A drenagem linfática e a, e a troca de curativos dela que a paciente olhou no espelho ela se emocionou e chorou e eu achei isso muito legal assim e me emocionou também na hora né porque assim é uma pessoa que sofreu tanto vencer um câncer Sabe? Venceu é um câncer de mama e ela, e ela tava se, ainda estava se sentindo derrotada pela imagem que ela via no espelho. não No momento da consulta, eu falei com ela, olha, veja só, você venceu um câncer, que é uma doença que mata, e agora você quer buscar resgatar a tua autoestima. Eu vou te ajudar no que for possível. E não achei que eu fosse ajudar tanto, sabe? Quando ela me mandou essa mensagem, eu vi assim, cara, a gente consegue fazer diferença na vida das pessoas positivamente. Eu acho que isso que é o mais importante. Não é a beleza dela. Ela já era uma moça bonita. Só ficou... Ela só ficou mais... Mais feliz consigo mesma com um trabalho que foi feito com carinho, que foi feito com, com, com responsabilidade, sabe? Então, assim, não é beleza, não é só estética, é autoestima. Entendi, entendi. É. Mas assim, depois a gente tem que voltar nisso, porque uma das perguntas que as pessoas fizeram: qual é o limite da plástica? Entendeu? Ah. Muito bom. Porque você aquela mulher gato, como assim, o limite da plástica? Mulher lince? Não tô falando mulher gato do. do não, gato. não, isso aí, né? Mas assim, é se você é o cara que põe limites, entendeu? E põe limite. Tipo assim, não. Esse aqui, filho, eu acho. Não, não tô podendo. Tiveram algumas pessoas. Não sei se é algumas pessoas, mas eu já ouvi falar de uma pessoa que não tinha gordura, quis fazer, faleceu. Uhum. Tem umas histórias assim. Não, né? isso, é, isso é muito interessante. Eu acho assim. Tem dois limites que eu. Que eu que eu que eu enxergo no meu trabalho, tá? O primeiro é o meu limite, o que que eu consigo fazer. Então assim, primeiro, eu não eu não sou o melhor cirurgião plástico do mundo, tá? Eu acho que eu sou um ótimo cirurgião plástico, faço um, um trabalho com muita responsabilidade, com muito carinho, gosto muito do que eu faço, isso acho acho que isso é fundamental. Mas assim, eu não sei fazer tudo e não sou o melhor em tudo. Eu sou muito bom em algumas coisas e eu, em outras eu faço direitinho e outras eu nem me meto a fazer. Então, o primeiro limite que eu coloco é do que eu sei fazer e do que eu posso fazer para você para te oferecer o um melhor. Tem algumas cirurgias que pacientes chegam para mim, ah, quero fazer, por exemplo, prótese de glúteo. Eu não sei fazer. Não é se a cirurgia é boa ou se é ruim. Na minha mão vai ficar ruim porque eu não sei fazer prótese de glúteo. É a mesma coisa que se você me colocar pra. Assim, você sabe dirigir? Eu acho que você dirigir muito bem, mas se você me colocar para dirigir um trator, eu vou fazer besteira. Entendi. Porque eu não sei dirigir trator, entendeu? Uhum. E, então, assim, prótese de glúteo é uma das cirurgias que eu não sei fazer. Então, é o meu limite. Agora, tem o outro limite, que é o limite do paciente. Aquela paciente que já tem uma bunda perfeita e quer colocar uma prótese de glúteo porque quer ficar com a bunda gigante. E aí você? Aí eu falo com ela, falo, olha. É... Primeiro, eu não ponho prótese de glúteo, mas ah, você não enxerta gordura no bumbum? Enxerto, mas não vou enxertar gordura no seu bumbum porque você não precisa. Ah, então vou procurar quem faça. Procura, eu não faço. Porque, assim, tem duas coisas que a gente precisa evitar na cirurgia plástica. A primeira é a caricatura. Eu sempre falo isso para meus pacientes. É aquela paciente que começa a fazer procedimentos demais e ela perde o limite. A noção, porque. E acontece muito acontece, isso? Acontece, acontece. A pessoa que olha, que nunca viu o assim, seguinte, o que aconteceu com, que essa, aconteceu nossa. com essa pessoa? Exatamente. Eu vi ela, tipo, três anos atrás, tá totalmente diferente. Mas quem, quem consegue julgar isso daí? Como é que é. Como é, que é qual que é o. o... Ele julga de, de relação ao que ele faz isso todo dia. Ele fala, para mim não dá mais na verdade assim ó porque que a, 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 a... é não para ela ela pode continuar mas ele fala assim não filha eu faço isso todos os dias e sim deu para você deu para você já deu exatamente imagina o seguinte é, a gente toda vez que você bate o olho numa pessoa por mais diferente que ela seja a gente tem algumas proporções que o ser humano que, tu, que o nosso cérebro entende como proporções normais da pessoa. Entendi. Tá? Então você bate o olho no rosto de uma pessoa, você sabe se ela tem um olho pequeno ou o olho muito grande. Se o nariz é muito grande ou muito pequeno. E você não precisa medir. Você bate o olho e fala assim, putz, esse cara tem um nariz muito grande, esse cara tem o um nariz muito pequeno. Você olha para mim e fala, putz, o Breno tem um, olho, tem um olho miudinho. Não, você pode me poupar, eu não preciso de falar sobre. <risos> né? <risos> ah. Proporções perfeitas, não é? <laughs> um o em casa, todo mundo é assim. É, é. Perfeito. é, Como é, é, que que é? de família. O é. Fibonacci é. aqui nasceu assim. É. Total. É. Relações perfeitas. Então, o que, que acontece? a gente O ser humano tem essa capacidade de identificar. Eu, eu dou muito esse exemplo na mama. Né? Se você olha a mama de uma, de uma paciente, se você te mostrar uma foto do queixo até o umbigo e mostrar, e mostrar o tórax de uma mulher sem, sem sutiã, você vai bater o olho e vai falar assim: esse peito tá caído, esse pe... ou, ou não tá, ou está em pezinho, e você não precisa tirar a medida. Só pela proporção dele no tórax você já sabe disso. Que são coisas instintivas. Quando começa a fugir dessa proporção. Na hora que você olha e fala: pum, pum, esse peito tá caído, ou esse peito tá muito para fora, ou está muito para dentro, ou ele tá muito grande, porque está sobrando na lateral, não sei o quê. Você não precisa de medidas para identificar. Coisas que, que fogem do padrão de normalidade que o ser humano consegue identificar. E é isso que é o critério. Então assim, a paciente que exagera, por exemplo... A gente fala muito em harmonização facial hoje em dia. Né? Que é um procedimento que eu, eu particularmente não faço. Eu faço um pouco de preenchimento. E às vezes eu brinco com assim as pacientes que eu falo assim... A harmonização, a harmonização facial ela tem que ser muito criteriosa. Porque a harmonização facial está deixando de ser harmonização para virar padronização facial... Sair todo mundo com a mesma cara. Tem isso, né? Tem isso. E pior, tem umas que estão saindo da, da, da harmonização facial para padronização facial e tá virando a demonização facial. <laughs> que a pessoa fica tão deformada, é verdade. A pessoa fica tão deformada que você olha, gente, o que essa pessoa fez nessa cara? Sabe? Perdeu todo. Ela, per, ela perde a identidade visual dela. Vai virar parte do meu vocabulário, vocabulário agora. Demonização. A demonização facial. Não, mas aqui parece que é mais. Dá mais ruim do que bom. Não dá, não? Ou ignorância minha? Esse negócio da harmonização aí. Não, acho que não. Eu acho que tem, tem profissionais que fazem muito bem. Fazem... Só que, assim, é, aí, aí vem aquela questão do limite. Tem a paciente que faz a boca uma vez, ficou bonita, aí depois ela quer fazer um pouquinho mais. Ah, mas por que, que, um que tem que fazer mais? essa boca aí, doutor? Hum? Pra que que faz essa boca aí? Não, eu... eu, eu... Eu, eu vejo pacientes que precisam realmente. Não, não se tiver um negócio óbvio, Não, falar. isso, mas não é o que está acontecendo. Não, Pode a mulher está ficando com a beiçola assim. É, falando... é. Aqui. É assim mesmo. O negócio é o seguinte: eu acho, eu julgo, o feio chama mais atenção do que o belo. Sempre o feio também chama atenção. É muito bonito. Você fala, nossa, que pessoa bonita. Mas se passa uma pessoa que você julga muito fez, <laughs> você fala, nossa, <laughs> meu Deus. Não, dinheiro, né? E nossa. aí, quando vem a pessoa com a boca dessa, é essa daí que te chama a atenção. Você fala, nossa. aí quando você vê a perfeitinha, você fala, nossa, ficou bom, né? Mas quando você vê o que não ficou bom, você fala, olha o que essa pessoa fez. Não, mas aqui, mas aqui, você tem o olho clínico do negócio. A gente olha e fala assim, tá, está diferente. Na hora que você olha, você fala, não, está assim, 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 é, assim, é, assim. É, você a, tem é, o olho clínico do negócio. É. A ti para você conhece. Quem? Tati quebra para Já viu como é que ela tá hoje. Não. Só para só para você você vai na sua aqui. Mas assim o povo fala assim ah não existe gente feia existe gente sem dinheiro mas eu acho que quando a pessoa tem muito dinheiro é feia às vezes ela foge um pouquinho. É. Não. Mas aí, então mas aí depende de onde ela vai cair e se tem e, e também tem outra coisa a, é, a gente falou de limites. Se chega uma paciente para mim e quer fazer um procedimento que eu acho que não é adequado para ela ou que vai distorcer a imagem dela, e é o aí eu queria concluir aquela minha linha de raciocínio. Vai lá. A, a, a paciente, a gente tem que tomar um muito. O médico tem que tomar um cuidado muito grande com o paciente, que se você chega para mim e fala assim: olha, eu quero fazer tal procedimento e quero. Sei lá, quero fazer uma harmonização facial. Que eu quero que você coloque a minha bochecha muito grande e tal. Falei: Olha, eu vou ter que te explicar que no, na proporção do seu rosto isso não vai ficar bom, ou vai ficar bom, e quanto vai ficar bom. E, e, e se a gente não chegar num consenso e você falar comigo assim: Não, eu quero que você coloque 15 ml de, de produto de cada lado, porque eu quero ficar com a bochechona do fofão. Eu falei: Cara, aí você vai, você vai sair. De um de um procedimento que seria uma harmonização facial por exemplo você vai vai se transformar num, numa caricatura né que é, que a gente vê alguns que são é esse bocão esse essa boca muito grande aquele nariz que foi que, que foi, foi, foi foi operado e não ficou bonito ficou empinado demais você você transformou a pessoa a imagem da pessoa numa caricatura e pior ainda se você mexe demais você transforma a caricatura numa aberração e aí o meu limite é não ser o médico que faz caricaturas e não ser um, muito menos o médico que faz aberração. Então, eu ponho esse limite. Se você quer se tornar uma caricatura uma aberração, não vai ser com o Dr. Breno Knopp. Vai ser com outra pessoa. Eu acho que esse limite... Desculpa se você... Você está desligado, Está um pouquinho baixinho é. uhum. Eu acho que tem, tem limites. O é, parâmetro é <coughs> uma coisa muito difícil. Igual você deve conhecer, acho que é Merle, Merle Manson. Sim, coisa assim. sim, aquele, sim. Aquele rapaz... Uh, da Boca Grande. Como é que é que o, o símbolo da banda é a boca? O Mick Jagger. Mick, Jagger. Mick Jagger. Quando, quando jovem, tipo, era um, um símbolo de beleza, um sex símbolo. Uhum. E o cara tinha uma boca tipo enorme. E eu acho que foi, foi grande influência. Nesse Não, eu acho que todo mundo queria virar ficar com a boca da Angelina Jolie. Também, tá também. Tá outro, outro. E aí, tipo, Mas... acaba criando padrões. que... Sim. Que... Mas veja só, a boca da Angelina Jolie é linda, maravilhosa, uma mulher lindíssima, mas assim a boca dela no rosto de, de outra, outra pessoa, pessoa talvez não ficasse bonito. Não vai as, ornar, porque as proporções são diferentes. Eu sempre digo assim, tem uma diferença do formato do rosto, do biotipo, é, é, a, a, a beleza das pessoas não está na uniformidade, muito pelo contrário, a beleza das pessoas estão na, está na diversidade que a gente tem. Você pega uma mulher negra que é maravilhosa, você pega uma mulher é, loura que é maravilhosa, você pega um homem é, japonês que pode ser muito bonito. Então assim é, tem traços que vão que tem tra, mesmo em traços diferentes você vai encontrar beleza e não está na padronização da beleza. Não existe isso. Mas depois a tem que voltar como é que você. Porque você trabalhava no pronto-socorro, depois se formou, você falou assim: eu quero ser. É, eu quero ser cirurgião, cirurgião plástico. plástico. Mas aí você estava trabalhando na, na, no pronto-socorro. Ah, é, então. Aí, assim, isso durante a minha formação, eu estava na faculdade ainda. Uhum. Né, isso era na faculdade, eu tinha estágio lá de. de... Eu estava no estágio lá do pronto-socorro, comecei a, a liga de cirurgia plástica e aí, a partir de lá, eu fui, fui começando a acompanhar a cirurgia plástica, fui, fui entendendo a cirurgia plástica, tanto a dificuldade técnica e as limitações da cirurgia plástica, quanto o, o resultado e essa conquista da autoestima, que eu acho que é o fundamental que a gente tem é, a oferecer para o paciente, né? E fui me encantando pela cirurgia plástica e acabei optando definitivamente pela área cirúrgica aí quando eu fui prestar prova de residência eu fui para a cirurgia geral e uma das especialidades também que eu sempre que eu cogitei que eu gosto que eu acho muito interessante que eu gosto muito também é a urologia uma, uma especialidade cirúrgica que eu acho muito interessante que seria minha segunda opção mas acabei é, optando mesmo pela cirurgia plástica e tal e estou muito feliz nesse caminho que foi o foi o que me abriu portas literalmente para o mundo tanto que estou aqui, né? Não é. Entendeu e nada? aqui, mas você trabalha ah, o seu no seu escritório tem quanto no sua clínica é a clínica que fala? É meu consultório, meu consultório. No seu consultório tem quanto tempo? Ah, eu faz quase dez anos já que eu tenho que eu tenho. Na verdade eu, eu trabalhava no, eu, eu trabalhava no consultório de um colega meu trabalho ainda, né? Ele Sublocava o consultório porque eu não fico todos os dias no consultório porque tem dias que eu estou operando. Mas desde que eu terminei a residência de cirurgia plástica, eu comecei e aí no começo eu fica lá catando mosca, né? Porque não tem não tem paciente, você fica lá sentadinho, esperando, estudando, né? Eu fazia retaguarda de pronto socorro, que é quando é, chega algum paciente lá, o cara caiu, quebrou o nariz. Aí eu ia lá atendia, atendia pelo pelo hospital, né? O hospital me chamava, eu atendia pelo hospital, atendia pelo convênio. E aí para começar a movimentar meu consultório que eu fazia, não, vai tirar o tampãozinho lá no meu no meu consultório. Aí o cara ia conhecia via meu consultório e tal. Ah, mas você, você faz minha irmã tá querendo colocar uma prótese de mão, mas você faz fácil, fácil sim, pode trazer. Aí e aí a partir daí você começa a movimentar o teu consultório a ser mais conhecido, né? E as pessoas vão, a, a começar a adquirir a confiança das pessoas. Nessa época não tinha Instagram, não tinha Facebook, Facebook talvez até já tivesse, mas assim, era uma coisa muito mais limitada do que é hoje. Né? Hoje em dia a gente está muito mais presente nas mídias sociais, apesar de não poder expor muita coisa do nosso trabalho por conta das restrições do CRM. Né? Entendi. E por que você é tão requisitado? Cara, sinceramente, eu acho que pela atenção que eu, que eu, que eu dou para as minhas pacientes, eu acho que principalmente por isso. Segundo lugar, pela qualidade do meu trabalho. Eu acho que é a soma das duas, na verdade, assim, eu sou um médico muito presente, eu sou um cara muito, eu procuro ser muito atencioso com as minhas pacientes, escutar qual é a queixa delas, entender o que elas querem, onde elas querem chegar e tento oferecer o melhor que eu posso, né, de, de, de trabalho e tô, tô sempre me atualizando, você vê, eu, eu, eu já tenho 10 anos de, de, de cirurgia plástica, né, que eu, que eu terminei a residência, e agora em agosto eu estou indo para eu estou indo para para Florianópolis num curso de três dias de imersão de mama com os melhores cirurgiões plásticos do Brasil e assim por que que eu vou para lá? Cara minha mama, mama as mamas que eu quero ficam boas ficam ficam boas é, podem ficar melhor não sei será que podem vamos lá aprender então assim não é porque eu estou confortável onde eu estou que eu vou parar de estudar e vou deixar de aprender uma coisa nova se eu for nesse curso e aprender 80% por de novidades é porque eu já estava desatualizado. verdade. Se eu aprender 50% de, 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 de novidade, quer dizer que metade do que eu fazia estava ok e a outra metade já valeu a pena. É. Se eu for lá e aprender 10% só, quer dizer que eu estava muito bem, 90% do que eu faço já está atualizado com os é, em, com a referência dos meus melhores colegas do mercado lá, lá no Brasil. E... Mas esses 10% era o que estava faltando para eu continuar sendo Sim. e estando entre os melhores. Então não dá para gente parar de estudar e não dá porque o meu público é um público muito exigente e eu sou muito exigente com o meu trabalho. Então eu não quero oferecer nada que não seja o melhor para o meu paciente. Uhum. E eu acho que elas entendem isso, sabe? Uhum. Nem sempre eu vou conseguir chegar no melhor resultado possível. Tem alguns resultados que você é, tenta oferecer o melhor, mas... Às vezes não chega no anseio da paciente, mas eu acho que elas compreendem isso, que, que às vezes é por uma alimentação técnica, às vezes é por causa da cicatrização, que é um fator individual, mas assim, toda vez que eu entro numa cirurgia, por mais que eu faça isso todo dia, a tua cirurgia é o teu momento. Então eu não posso oferecer nada que não seja o meu melhor para você, entendeu? Entendi. Eu acho, que, eu acho que as pessoas enxergam isso, elas enxergam essa boa vontade. Você acha então que primeiro é a atenção que você dá para elas, depois é a qualidade do seu serviço? Não, eu não sei. Ou, ou vice-versa. Eu, uhum. eu acho que elas são equivalentes. Eu acho que elas são equivalentes. A o povo fala do muito serviço, bem da Ariane, hein? O povo fala muito bem da Ariana também, E tem que, que ela, falar, tem que falar. Que ela arrebenta. Ela arrebenta, ela arrebenta. É assim, ó. <coughs> dá todo o suporte, é... e atenção, que ela é muito boa. Demais, demais. Eu tenho uma equipe muito boa e isso aumentou demais a qualidade do meu trabalho. É uma coisa interessante assim, ninguém faz sucesso sozinho. Você, sabe, você deve saber disso. Com certeza. Você tem uma estrutura aqui que é legal, muito bacana, profissional, mas se você tentar se levar tudo isso aqui sozinho, você não ia conseguir chegar no nível de excelência que você tem hoje de, nesse estúdio aqui, né? E então assim, eu também tive que aprender isso a duras penas, porque eu era muito centralizador e aí às vezes penava por não conseguir oferecer o melhor. É porque estava tudo na minha mão. Hoje em dia eu trabalho com uma equipe que é muito boa, é, tanto a minha equipe cirúrgica é, é excelente, o, os, os meus os, os médicos assistentes que operam comigo, as minhas instrumentadoras, a Ariana que faz a parte de atendimento às minhas pacientes, atendimento comercial né, das minhas pacientes, orçamento, agendamento. Ela organiza toda a minha vida, eu estou aqui por causa dela, eu estava saindo lá de Boston. Ariana, qual que é o endereço? Ela está em Presidente Prudente, no interior de São Paulo, já me mandou na hora, já coloquei no Waze e a gente chegou aqui. Isso é importante. Por quê? Porque me deixa tempo para focar no que eu preciso, que é na cirurgia. Eu sou bom nisso. Eu não sou bom em fazer conta, não sou bom em agendar procedimento, eu não sou bom. Em em solicitar material, sabe? Eu, eu sei fazer tudo isso, sei, mas vai me demandar uma energia. Vai que tirar eu, de algum outro lugar. Que eu vou precisar. Que, que no meu caso é mais importante eu, eu, eu deixar pra ter um tempo para estudar uma coisa nova, para dar mais atenção para minha paciente que tá mandando uma mensagem, que tá desesperada porque abriu um pontinho que não é nada demais, ou então ver que é uma, alguma coisa que é mais séria e falar: olha, corre pro pronto-socorro que eu já tô indo lá para te ver entendeu? Se eu tiver que agendar alguma coisa, eu não eu não vou conseguir dar essa atenção para minha paciente. Então assim, você ter essa estrutura é, de apoio foi uma coisa que eu tive que ir evoluindo ao longo do tempo e eu ainda tenho muito que melhorar no meu consultório. Mas assim, mas eu já estou anos anos luz à frente do que eu era antigamente, né? É, porque a demanda aumentou. A exigência das minhas pacientes aumentou, elas querem uma coisa mais profissional, elas querem uma coisa mais, é, mais segura. Você imagina? Eu tendo pacientes que vão viajar, que viajam do mundo inteiro para operar em São Paulo. Sério? Sim, eu tenho, tenho um paciente da, da África, tenho pacientes. Brasileiras do... ou tipo estrangeiras mesmo? Brasileiras e estrangeiras. Hum. A maioria ainda é brasileiras, mas o que, que tem acontecido? É. Vai uma amiga brasileira, indica uma amiga da mesma cidade. Né? Eu já operei paciente de Londres, operei paciente de Paris, eu operei paciente de Moçambique. De Moçambique já me indicou para uma, uma colega médica, que, que é médica em Moçambique que quer operar no Brasil. Né? E, então, assim, vai aumentando o ciclo e, e vai aumentando também as necessidades. Por exemplo, a paciente que sai, via que viaja para operar fora do país ela tem a dificuldade da língua ela tem a dificuldade de não conhecer o lugar para onde ela vai né pô você vai, você me falou que é do Espírito Santo e não conhece São Paulo uhum. imagina que você vai para São Paulo e fala assim cara vou operar em São Paulo é, onde que eu me hospedo bem assim. ou então você, ou então você chega para não Breno olha já está tudo resolvido aí. peguei um peguei um apartamento peguei um hotel lá em São Bernardo falei cara dá uma, dá uma hora e meia lá do, do hospital <laughs> Você, você não vai chegar. Uhum. E se você tiver algum problema no, na, na semana do pós-operatório e precisar voltar para o hospital, pra, nem vai que não, seja para eu ver um ponto, você, não, você vai se apertar, entendeu? Então é um. Você quer pegar um hotel? Você vai precisar de um hotel? Você vai... Não, eu tô indo sozinho, eu preciso de uma. De uma enfermeira para trocar meus curativos. A gente, você tem? Tenho. Agora, eu já tenho tudo isso estruturado. Você tem toda essa estrutura? Tenho. Tipo, um, um, você indica um hotel, um flat. O um... que, que você quer ficar? Quer no hotel ou quer ficar no flat? Uhum. Ah, eu prefiro ficar no flat porque tem mais, mais privacidade. Não, eu prefiro ficar no hotel porque eu tenho mais comodidade. Ó, tais e tais e tais, hotéis, tais e tais hotéis estão na região onde a gente vai operar, próximo do meu consultório, vai ficar mais fácil para você se deslocar. Putz, mas olha, ah, eu tenho medo de chegar em São Paulo, não sei o quê. A gente vai mandar um motorista te buscar no aeroporto, vai te levar até o hotel que você vai ficar, o hotel teu flat. Então assim tudo isso a gente consegue já oferecer porque a gente foi aprimorando e foi profissionalizando cada vez mais para dar uma experiência mais tranquila e mais segura para paciente também. E aí tipo isso são uns pacotes não? É, a gente faz uns pacotes, mas assim. Entendi. Ah, mole. Mas o eu, eu tenho meu irmão mora em São Paulo, então eu não preciso disso. Beleza? Eu te ofereço o serviço se você não precisa dele. A, é, gente, não, a gente tira do pacote, não tem problema nenhum. Entendi. para juntar com o que a gente falou ali atrás, é muita gente indo pro, pra, pra. Onde é que é? Pra Turquia, Turquia né? Turquia, Turquia. E hum. lá eles fazem isso, né? Faz. O cara é dono do hotel. Dono, não sei, né? Ele tem um hotel inteiro do lado da clínica dele. Você vai para aquele lá que já faz o um pacote inteiro. Isso. é, é um ele, Eles já fazem isso há muito tempo, né? E. Isso se tornou comum, principalmente para os pacientes europeus que fica mais perto, né? E eu sei que também vários americanos também vão para lá, porque tem um custo baixo. Eles são muito fortes em transplante capilar, né? Que, que é uma cirurgia que eu particularmente não faço, porque não é, não faz parte do meu da minha habilidade técnica. Eu não treinei para isso, não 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 me interessei em trabalhar nessa área. Tenho colegas que fazem isso divinamente lá em São Paulo. E, e acharam esse esse nicho de mercado mas eu não, não me identifiquei com ele e mas lá na Turquia eles fazem muito transplante capilar e fazem muito rinoplastia até porque eles têm um, um, um histórico é, como é que eu vou dizer assim uma tradição tradição é, genética ah, porque só tem nariz grande, tem tá falando. Nariz grande exatamente. Ah, é. então Entendi. assim eles, eles eles sempre procuraram muito esse tipo de cirurgia tem ótimos cirurgiões plásticos lá que fazem rinoplastia, inclusive agora, se não me engano, mês passado teve um congresso de rinoplastia lá na Turquia. Tive, eu tive alguns colegas que foram para lá e tal, e inclusive o, o meu colega torrino que, que opera comigo, que faz a parte funcional das, das nossas cirurgias de nariz, tava lá nesse congresso, né? E, porque eles têm uma tradição muito grande nisso, ótimos cirurgiões, e assim, isso tem no mundo inteiro, tem aqui nos Estados Unidos, tem no Brasil, né? Mas essa história de. esse, esse pacote que você faz, são muitos profissionais que estão fazendo isso no Brasil? Não, tem alguns que estão fazendo já. Uhum. Então, em, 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 em vários lugares do Brasil. Tem colegas em outras cidades até de do Brasil que já fazem isso, né? Assim, é que a divulgação do. do do trabalho médico no Brasil, ela é muito limitada. A gente não pode ficar... Eu não posso colocar um, um outdoor, por exemplo, e colocar lá doutor Breno, cirurgia plástica... Não pode? Não, não pode. Por quê? É a é um, é é, imposição do nosso, do nosso Conselho Federal de Medicina. Mas por que, que eles impõem isso? Você não pode divulgar o seu trabalho? Não pode. O, o Código de Ética Médico diz que ele, ele, ele limita demais a a publicidade médica. Mas será que isso não é tipo não é muito muito de antigamente que é. a cirurgia e a plástica era só a reparadora? Agora se for para estética é um outro business. Você tem que divulgar o negócio. Então ou é? essa é a grande discussão. Eu então, acho que esse, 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 essa esse... regra tá, tá. antiga, Ela né? Ela tá ultrapassada deve e tá ter sendo pensado nisso também. Ah? Quase ninguém deve ter pensado dessa forma que você tá falando. Isso <laughs> deve ser uma coisa bem besta agora. Já deve ter pensado. O que o Marro falou? Verdade. Tá vendo? Não. Eu revolucionando o negócio, alguém. fazendo uma pergunta tão Faltou. autêntica assim, que ninguém Faltou pensou. Falta alguém para pensar no um negócio desse. Por isso que eu falei que é achismo, eu acho as coisas, eu não tenho... Não, não você tá certíssimo, você tá certíssimo e assim, isso Bulha tem gerado... aqui dentro da minha casa. Não, bonito total. É, isso tem gerado uma discussão muito grande e vários, e vários, vários questionamentos dentro da, da, da comunidade médica... Então, assim, tem, a, tem as pessoas que são radicalmente contra, tem as pessoas que também é, querem fazer uma exposição muito grande. Então, o que, que acontece? Qual que é a justificativa do Conselho Federal de Medicina? Não, se você posta uma foto de antes e depois, você está prometendo um resultado e essa promessa de resultado não é compatível com a prática médica. Ok, mas assim, o que, que eu enxergo? Isso é uma opinião pessoal, tá? Eu não sou dono da verdade, mas é uma, a, a minha opinião pessoal. Se eu coloco uma foto de antes e depois de uma paciente minha que eu operei e consegui aquele resultado, primeiro, é a mesma foto que eu mostro numa consulta, desde que a paciente tenha autorizado e ela não seja identificada. Uma coisa que a gente não pode é expor qualquer paciente. Então, por ah, exemplo, é. se eu ponho uma foto sua ali, é, sem a sua autorização, e você expõe você é, para outras pessoas, isso pode gerar um constrangimento, isso não é correto. Você expor ninguém. Entendi. Então, assim, nesse, nesse sentido, o, o Conselho Federal de Medicina e o Código de Ética Médica estão tá totalmente, tá totalmente corretos porque fere a confidencialidade e a relação médico-paciente. Entendeu? Mas a partir do momento que você fez uma cirurgia comigo, está satisfeito e você fala para todo mundo que você fez uma cirurgia comigo e mostra para todo mundo. Entendeu? Doutor, na hora que você abre o Instagram aqui, naquele né, negócio de procurar, aparece um monte de gente lá com essas Lipo HD, falando assim: Doutor, fui para não sei aonde, estou sem camisa aqui, muito obrigado, meus gomos aqui. E a pessoa fala. Fala. A pessoa, fala. a pessoa tem 5 então, milhões de seguidores. Só que se eu repostar uma, uma postagem de uma paciente não dessas, o, no, na mesma hora eu tomo uma repreensão do. Do, do conselho lá. Do conselho. Você, pode, você deve ter percebido que no meu Instagram, por exemplo. É, tem pouquíssimas coisas de disposição de paciente. Todas que tem são, são pacientes que autorizaram a repostagem delas, né? E sempre assim, não tem foto de antes e depois, porque eu tenho que respeitar o, o conselho, o, as determinações. No do seu conselho. website também não pode ter? Também não pode. Ah, porque aqui tem, né? Aqui nos Estados Unidos aqui sim. Aqui tem. Aqui tem. De, de, é outra le, é outra legislação. Se eu fosse médico aqui nos Estados Unidos, eu poderia colocar tudo antes, depois, não sei o quê, mas é a legislação local. Eu não, tenho sim. que respeitar a minha Não, a, eu concordo. A minha, né? É, mas é, é eu falei, assim, gente, por quê, né? E assim, ó, e outra coisa que eu acho interessante também. É, eu é, eu na minha concepção, eu acho que isso poderia ser liberado. E assim, se você se você se posiciona como um como um criador de expectativa de resultado, se eu coloco lá um antes e depois e atrai pacientes, na, é, porque eu estou criando aquela expectativa, eu vou ser cobrado por aquilo pelas pacientes. Eu não preciso ser cobrado pelo Conselho Federal de Medicina. Se eu não chegar no resultado, as minhas próprias clientes vão, vão me, vão, ainda mais hoje em dia que todo mundo coloca na mídia o que quiser aí é. com, com rede social. Então sim, se eu prometo um resultado e não cumpro as minhas pacientes vão me expor. É verdade. Entendeu? Então, assim, eu acho que é a hora de se rediscutir isso, mas enquanto não se rediscute, eu sigo a regra vigente. Eu não vou, eu não vou burlar o sistema. Não, verdade. Porque é, eu, eu ainda sou meio CDF nessas coisas. Assim, eu, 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 vou, pela, eu vou pela regra. Entendi. Entendeu? Mas eu, assim, eu acho que tem que ser discutido. Eu acho que isso tem que ser, tem que ser é, revisitado, porque Assim, a gente está ficando ultrapassado. Enquanto o médico não expõe as os, o, enquanto nós médicos não podemos expor nosso trabalho, outras áreas da estética, por exemplo, a odontologia expõe, a fisioterapeuta expõe. Então todo mundo expõe, e nós que, que, que temos a maior responsabilidade técnica da, da, na área de saúde, assim, do, ponto, pode, né? do ponto de vista de é, procedimentos mais invasivos, de... de, de, de Acerca. aprofundamento científico a gente não a gente não consegue nem se posicionar e assim você disse que é a segunda maior comunidade depois dos Estados Unidos uhum. e tem muita gente fazendo como é que fala é o, é o turismo de como é que é turismo é? médico não né? turismo, turismo cirúrgico, cirúrgico né? isso para Brasil e sem divulgar como é que é isso gente é o boca a boca, na verdade, né? Então, assim. imagina só se imagina, pudesse divulgar hein? Exatamente, exatamente. Mas eu vou olhar pelo lado bom do negócio. Acaba que vira um negócio exclusivista. Por não poder ter esse tipo de. de, de, de é, na, na verdade, sim. Boa parte dos meus pacientes é por indicação. Isso. Né? Devem se sentir super super exclusivas do tipo. Não, peraí. É, eu conheço a, a fulana de tal ali que indicou o doutor tal. E aí quando chegar no seu escritório, você vai... Não tem outra forma de divulgar o seu para mostrar para ela o que vai o, o resultado se não for através do, do exatoamente não tem ah, imagino né não não tem não tem, tem, não tem. Ela, ah, eu só consigo mostrar meus resultados na consulta médica com fotos de pacientes que não são identificáveis né pacientes que eu já operei mas que não são identificáveis que você mostra durante a consulta eu não consigo mandar uma foto dessas para paciente pelo WhatsApp por exemplo estão querendo transformar vocês o que negócio ilegal o que, que é porque é totalmente legalizado você está dentro de um consultório você está dentro de um hospital então tipo eu não entendo é, o, ent o real conceito disso então é, a, sociedade já, a sociedade não entende a gente a gente entende parcialmente mas precisa ser isso precisa ser rediscutido porque a gente está numa, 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 numa evolução da, das mídias sociais e da, da informação que não vai regredir e a gente precisa. É, a gente, eu acho que a sociedade médica, de uma maneira geral, a gente precisa ter oportunidade de falar mais, de mostrar mais o nosso trabalho. E até para você. Para que o, o teu público, o teu paciente, tenha acesso a informações mais confiáveis. Exatamente. Você não tá, isso não está interferindo na liberdade de direito de escolha do cidadão, não, cara. Porque você está tá, tá privando ele de, de, de uma, uma coisa que. Talvez uh, quem tá ali por trás de uma lei ou por trás de alguma coisa parecida não tá vendo como o, o, o especialista tá vendo, que, que, que isso não é algo que é, é, é 100% estético. A gente tá tratando de, de às vezes, sei lá, uma, uma depressão, que a pessoa. Você tá evitando uma depressão, você uhum. tá evitando uma série de de, de de problemas psicológicos que você pode causar na pessoa, então você tá basicamente tirando o direito à saúde. É. Você tá privando ela de informações valiosas de, de repente, entendeu? Ou até dela poder optar. Por, imagina assim, ó, é, vamos colocar só, só entre médicos a gente não misturar especialidades, é, não, não, não misturar profissões. Só entre médicos. A pessoa consegue entrar num, num site de um médico colombiano e tem excelentes médicos colombianos. O cara que divulgou a técnica de Lipo HD do mundo é um colombiano, um cirurgião plástico brilhante. É, você entra no site dele, tem lá antes e depois, não sei o que, tudo direitinho. É, entra no site de um médico americano, tem lá antes e depois, ele é permitido. E quem que cobra ele disso? É a própria sociedade. É a, a população, é verdade. A é, a é o próprio cliente dele. Não é o conselho de medicina, não é o, o, o Ministério da Saúde de cada país, entendeu? E assim, e, a, e aí... Imagina uma paciente que quer operar. Ela entra no site do colombiano, ela entra no site do, do, americano. do americano, entra no site de, de um cirurgião de outro país, qualquer, da Turquia, por exemplo. Aí ela entra no meu site. Tem uma foto bonitinha do Dr. Breno, conta meu histórico lá. Se ela não me conhece, acabou. acabou. E de repente, eu poderia ser a melhor, a melhor opção sim. deles, ou não. Mas ela não, não vai ter parâmetro para me comparar. Entendeu? Então, assim. É, você talvez você está privando ela da melhor opção ou poupando ela da pior, né? É. <laughs> mas assim, eu, eu concordo 200%. Eu não sei como a gente tá nesse ranking no segundo lugar, porque a gente não divulga. E aí essa história a gente começou com, com esses pacotes, esses pacotes aí que você, que você oferece. Aí você falou que tem alguns outros médicos também oferecem isso, mas vocês não podem divulgar tanto. Uhum. Porque é uma, é, uma, é uma coisa a ser estudada e repetida, né? Porque o pessoal da Turquia faz com excelência. E, tipo, vamos copiar isso aqui vamos colocar aqui no Brasil também. Sim. Porque tá funcionando lá, então vamos replicar por aqui, né? E veja só, além de ser um negócio, isso gera emprego e isso é. Seria mais uma maneira da gente exaltar ainda mais a cirurgia plástica brasileira, que já está num lugar de destaque, como a gente falou uhum. mundialmente. A gente é muito bem reconhecido, mas a gente podia estar mais ainda se a gente pudesse divulgar e, e promover isso, gerando mais empregos no Brasil, trazendo mais renda para o país, entendeu? Concordo. Então, assim, é, é, eu acho que falta um pouco de sensibilidade das pessoas que estão envolvidas nisso e precisa ser discutido. Eu acho uhum. que tudo tem que ter normas. É, aquela é assim. A gente, a gente brinca, né? Esses dias eu vi um humorista lá que ele postou na, na rede social dele lá do cara do, do TikTok do médico, né? Febre, diarreia, não sei o que, fazendo uma dancinha, ele tirando sarro disso. E é realmente uma coisa uma coisa assim. É, eu eu não me vejo fazendo um TikTok com uma dancinha assim falando de cirurgia plástica. Porque eu acho que. Eu não estou criticando quem faz. Uhum. Mas, mas eu acho que não comunica com o meu público. Entendi. E nem com o meu estilo de trabalho. Agora, se a pessoa. É, se a pessoa, sei lá. Vamos imaginar assim, que, tem um, que trata de um público mais adolescente, mas o Que é o principal canal de comunicação. De repente, ela consegue levar uma informação. Imagina um endocrinologista que trata de crianças com diabetes, tipo 1. O diabético tipo 1 é uma. Ele geralmente descobre a doença na adolescência. Ele fica meio rebelde porque ele fica com um monte de limitação é, alimentar e tal. Tem que cuidar da diabetes, não sei o quê. E você tem que educar esse, esse, esse paciente numa fase muito difícil da, da vida dele que, que, ele vai, que ele vai ter umas restrições que todos os amigos dele não têm. Não tem. Então, assim, você tem que se comunicar de uma forma efetiva com ele. Será que a dancinha não é uma forma efetiva de se comunicar com esse cara? Entendi. Agora... Não é a forma efetiva de eu comunicar com a minha paciente, para mim, né? No público que eu trabalho. porque A minha paciente, ela não vai ficar vendo. Se eu ficar lá fazendo uma dancinha, falando, Putz, esse cara é um idiota. que <laughs> um médico de 50, quase 50 anos, está aí rebolando, fazendo setinha, não sei o quê e tal, né? E porque não é, o, não é o canal de comunicação com a minha. Com Mas, de repente, para para endócrino, endócrino pediatra que tá cuidando de criança, pode ser o melhor canal. Uh -huh. né? Então a gente não pode. Também taxar as coisas sem avaliar cada, cada realidade. Né? Entendi. Você é especialista em quê? Tipo, você falou assim: ah, tem coisa, tipo, colocar a própria prótese prótese bunda, eu não boto. Mas é uhum. o que. É que a o, galera que te procura? O que eu mais faço hoje em dia é contorno corporal. O que, que é isso? Lipoaspiração, lipoescultura de alta definição, é o que, eu, que eu, é, é meu grande carro-chefe. As cirurgias combinadas, que são aquelas cirurgias que, que a gente faz. É, duas ou três cirurgias O famoso TAMITAC. O TAMITAC, que, é que é o abdominoplastia que a gente fala no Brasil, que é a cirurgia da mamãe, né? A uh -huh. mommy Makeover. Né? Oh, a, é para aquela paciente que está com é, 35, a 40 anos, teve dois filhos, e aí ela teve aquela a flacidez da, da... a flacidez abdominal da gestação, a mama caiu um pouquinho, ela está... Ela é casada, geralmente tem dois ou três filhos e aí ela sente o peso de ter, de ter deixado a beleza da juventude dela para se dedicar à família. Doutor, e... é exatamente Doutor. isso aí. Eu só não pari as crianças. Posso fazer, pode fazer. É para <laughs> mim, é para mim também. É para todo mundo. É engraçado porque assim, a... você fez uma brincadeira agora. Apesar de ser um cara extremamente bonito e bem, bem saladão aí, que a gente percebeu, né? Eu sou um verdadeiro exemplo. Não, o cara é um modelo. O Eu cara sou... é modelo. o cara é top. E, e aí o que é que... <laughs> aí, o que, é que acontece? A demanda por cirurgia plástica entre os homens também aumentou. Isso é Eu, muito é, legal. Seria a minha próxima pergunta. Depois que você fala dos do seu, seus, uh, seus procedimentos, uhum. é, tipo, quem, né? Qual é a porcentagem em homem e mulher? É, no meu consultório, eu acho que ainda é, assim, 70% mulher, 30% homem. Ah, é, tá bastante ainda. Tem bastante, tem bastante. A gente atende... atende o... E o homem faz o quê? Faz lipo HD também. Ah, Às vezes é um, cara que, fazer, né? é um cara que faz atividade física, e mas ainda não... Tem aquela gordurinha localizada que não consegue aparecer o músculo. Porra, cara, eu treino, treino, treino não aparece a minha musculatura e tal. E às vezes o cara tá forte, você consegue palpar a musculatura dele, mas tem uma camadinha de gordura ali que não abandona o cara, velho. Márcio também, né? Ele deve fazer bastante, né? Oi? Mastectomia? como é que é? Não, nome? mastectomia. A ginecomastia. A ginecomastia Isso. são só aqueles. A, a, a ginecomastia é a cirurgia de, de retirada da glândula mamária masculina. né? Faço ocasionalmente. É muito comum em pacientes que. É, tomaram muito muito hormônio a bomba né o cara que tomou bomba para ficar forte e aí ele para de malhar faz um estímulo na glândula mamária e aí fica com, com aquela famosa tetinha né que o que o, que o que o homem odeia e aí a gente precisa tirar essa, essa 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 parte da glândula às vezes é só um componente gorduroso você consegue resolver com lipoaspiração mas se tiver glândula a gente tem que realmente abrir um pouquinho e ressecar a glândula para deixar o peito retinho. retinho e ficar mais legal Faz nariz, você? Faço rinoplastia, faço, faço lipoagde, o que eu mais faço, abdominoplastia, eu faço bastante, gosto muito de fazer abdominoplastia. Cirurgia de mama eu também faço bastante e agora tem vou ter esse curso lá agora em agosto para para me atualizar mais ainda e tentar melhorar tanto a qualidade quanto o tempo cirúrgico das minhas cirurgias de mama. Eu acho que o principal objetivo é esse, né, além de trocar experiência com meus colegas lá do, do Brasil inteiro que vão lá para Florianópolis. Uhum. É que mais que eu faço bastante lipoenxertia, eu faço muito lipoenxertia. O que é? é? você pega na ah, tirar na a gordura de um lugar e enfiar isso. em outro aproveitar lugar. aproveitar aquela gordura que eu tirei para melhorar o contorno corporal e colocar em áreas que você precisa. Isso é precisa. muito bizarro pra Mas mim. não na bunda. Não, isso é no faz na bunda também. Você faz no bumbum. No bumbum também. Principalmente é... no bum Mas aqui, quando dizem que você faz, faz lipo, então o corpo tá acostumado com o negócio ali, já não tá mais, né? como assim é o corpo, corpo o tipo o corpo tá né, Essa gordura aqui meu corpo tá, tá sabendo tá aqui tá estocado aqui eu tô na sabendo, hora que né? tira ele não dá um bug na cabeça dele não tipo assim tinha um negocinho aqui agora não tem mais não dá não não corpo, não não, como... dá, não na verdade Aí, assim, você enfia você tem... a gordura em outro lugar fala, opa não opa. tinha aqui ontem agora tem ele não não, dá, não. Tipo, uma, uma... Hum, o corpo não consegue perceber essa mudança de, de endereço da gordura, ah, é? tá? As nossas células de gordura elas são, muito, elas são muito interessantes porque elas funcionam ah, assim, interessantíssimas, muito <laughs> mas eu adoro elas tipo, nossa <laughs> para mim é maravilhosa elas, Não, elas mas é, o comportamento delas é interessante porque o que, que acontece? A gente tem população uma populações de gordura no nosso corpo. Ué? A minha tá tipo os super população. Tá, tá, tá no Japão, tá crescendo nossa senhora. É, eu... China, aqui tá. <laughs> hum. e, e como é que isso, como é que é, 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 essa distribuição de gordura corporal ela segue padrões genéticos, né? Você vai perceber que a sua distribuição de gordura segue padrões que vêm da família do seu pai ou da família da sua mãe ou dos dois em determinadas regiões do corpo. E o que, que acontece? É, quando você ganha peso, nossas células de gordura, via de regra, de uma maneira geral, não é, não é totalmente assim, mas de via de regra, elas inflam e quando você perde peso, elas desinflam elas não se multiplicam, elas se multiplicam em algumas fases da vida, mas Ela é... entra não, não morre não? Não morre, não morre, ela só desinfla, I entendeu? Deus. Então imagina assim, ó, vamos imaginar que se eu tiv... no, no meu corpo, se eu tivesse 10 células de gordura no total do meu corpo. Uma em cada braço, uma em cada perna, quatro células e seis células de gordura na barriga. Tá? Aí eu ganhei 10 quilos. Como é que vai ser a distribuição de gordura desses 10 quilos que eu ganhei hoje aqui vindo para os Estados Unidos que eu estou comendo que nem um louco? 1, 2, 3, 4 quilos nos membros e 6 quilos na barriga. É assim que funciona? Vamos imaginar que fosse assim. Ah, tá? Tá. Então, se eu engordei 10 quilos, 6 foram para a barriga, Sim. porque é onde eu tenho uma população maior de gordura. Aí eu cansei de, ficar, de ser barrigudo, fiz uma lipo na barriga. E daquelas 6 células de gordura eu aspirei todas elas. É, aspirei a maioria delas deixei uma só. Então, agora, de total, no meu corpo, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco células de gordura. Uhum. Mas aí eu relaxei e ganhei, ganhei, ganhei peso de novo. Como é que vai se distribuir esse peso novamente? Dois, ganhei 10 quilos de novo. Dois, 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 dois e dois. E aí, o que, que acontece? Então, assim, áreas que você fez lipoaspiração, você não engorda mais? Engorda. Mas, proporcionalmente, você engorda menos do que você engordaria antes da lipoaspiração. Tá, então você está fazendo, tá fazendo essa analogia aí. Mas é, a gente nasce com todas as células de gordura? Não. Não. Elas, não. não elas... A gente nasce com uma população de gordura, porque assim, tem três, três, tem três fases da vida onde as células de gordura se multiplicam. Ah, tô nessa. Eu tô numa delas. <laughs> uma delas é dentro da vida embrionária, lá quando, quando você está se formando. A segunda delas é na primeira infância, o bebezinho até dois anos. Aí ali vai se multiplicando algumas células ainda. E a terceira, a principal, é na, no, na, na puberdade, quando a gente tem um estímulo hormonal. Se você pegar uma criança, por exemplo, se você pegar uma criança de seis anos, um menino e uma menina, tirando o cabelo e a genitália, é, o corpo é muito parecido. Se uh -huh. tá? pegar duas criancinhas pequenas lá, elas são muito parecidas. Quando que elas vão começar a mudar? A forma que ela vai ter. Na vai ter puberdade. É na puberdade. Por quê? Porque o estímulo hormonal vai fazer com que você multiplique novas células de gordura e em regiões específicas, de, dependendo do estímulo. Se for um estímulo da testosterona para o menino, o estímulo do, do, cada, do estrógeno de cada gênero. Da, é, de cada gênero, do estrógeno na menina. É. Isso vai formar uma distribuição de gordura diferente, por isso que a mulher tem o corpo mais arredondado e o homem tem o corpo com uma gordura, uma distribuição. Mais reta e diferente da mulher. Então, é isso que vai diferenciar, e nessa fase que a gente tem a multiplicação. Fora desses períodos, multiplicou, você vai ter aumento e diminuição do volume dessas células. E é, não mais multiplicação. Ela não como. multiplica, ela tá ali. Ah, o que multiplica hum. é as nossas células da pele. A pele funciona diferente. A nossa pele é assim. Se você. A pele é como se fossem pessoas de mãos dadas. Tá? Ela estica e contrai. Estica e contra. Imagina que a gente está numa roda aqui, ó, tá? Só que assim, você começou a engordar, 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 esticou tua pele. Ela tem duas opções: ou ela arrebenta e forma uma estria, que é um defeito na pele, ou ela tá tão esticada que ela não aguenta mais e fala: vou me multiplicar, e vou colocar mais gente aqui. E aí ela coloca mais células de pele para conseguir fazer a função dela, que é esticar e ah, contrair. Entendi. Só que aí. Qual dos dois é a menos pior? Todos dois são ruins, porque se você for <laughs> é agora... menos pior. Porque você o vai ber... ficar flácido então, ou vai ficar com estria. Exatamente. A estria também deixa com flacidez e uh -huh. estria. Eu acho que a estria é pior, porque a estria é um defeito na pele que você não consegue. Reparar, né? É, não, não consegue sumir com ela, a menos que você tire a pele. Você pode suavizar, talvez, ou retirar a pele, né? Mas Consegue, consegue resolver hoje em dia? Hum... Assim, totalmente não. Tem várias técnicas para você amenizar a, a. Mas ameniza mesmo ou é só o povo tirando dinheiro? Não, do não, povo? não. Ameniza. Mas tem que ser feita no, no tempo certo. Quando ela tá vermelha ainda. Exatamente. Não, mas é que ela tá ali, normal, depois já passou dois, três anos. Não. Não tem muita coisa. Não tem coisas tão efetivas assim. Entendi. Tem micropigmentação e tal, mas aí são paliativos. É, aí Tá né? dando um tapinha Na, mesmo. Exatamente. Na textura da pele você ainda consegue sentir que existe uma. uma... Uma, uma perda de resistência, até a própria textura da pele fica diferente naquela região. Entendi, entendi. E é que, qual que é a diferença da lipoaspiração? É lipo-HD, é lipo definição, lipo lipo LED, LED lipo-LED? É tudo a mesma coisa, né? Não, é assim. Ó. Ih, cara lipo-LED, lipo-HD? <laughs> lipo é, LAD, que é. A, a LAD, que a gente fala lá no Brasil, é lipoescultura de alta definição, que é o termo em português da lipo. HD que é high definition. Isso, é a mesma coisa. LAD e lipohd são a mesma coisa. Eu pensei que era LED. LD. Não é LAD. LAD. LAD é liposcultura de alta definição. Liposcultura. Tá. Para você entender, a liposcultura, desculpe, a Lipoaspiração, ela é uma técnica que começou no começo do século passado ali 1900 alguma coisa com experiências muito ruins. Ela foi desenvolvida por Ilu que foi um cirurgião plástico francês que morreu há pouco tempo. É, por volta da década de 80. Ele que, ele que desenvolveu essa técnica que a gente usa até hoje de usar uma cânula para aspirar e tal, que teve os primeiros resultados bons e dali para frente a, a aspiração foi, foi ganhando, ganhando projeção e hoje em dia é uma das cirurgias que a gente mais faz na, na cirurgia plástica. É, então, primeiro a gente fazia a lipoaspiração, que era uma sucção no, com uma cânula metálica para tirar gordura de determinadas regiões. Depois eles perceberam que, cara, essa gordura é um tecido. É um tecido do próprio organismo, ele é um tecido viável. Será que a gente não consegue aproveitar isso para alguma coisa? E aí se criou, se desenvolveu a lipoenxertia. Pegar parte dessa gordura, processar, foram fazendo experiências e talvez funcionava, colocando essa gordura em outras regiões. A, a junção da lipoescultura. Da lipoaspiração com a lipoenxertia, a gente dá o nome de lipoescultura. Você esculpe o corpo da ah, pessoa entendi. tirando gordura de uma determinada região enxertando em, outra, em outro lugar. Uhum. Isso aí é uma coisa... São técnicas que a gente já domina desde, desde a década de 90 praticamente. Tem que nascer pra isso, não tem não? Oi? Tem que nascer pra isso, não tem não? Não, tem que estudar. Eu não nasci pra isso. Não, não né? mas assim, pra, pra você ter... É um corpo que é. você tá... Cortando ali com um bisturi, com uma faca, não sei, com um laser, com, com calor, eu não sei o que, que você está usando para poder fazer esse corte, mas é um corpo que está é, aberto e você está é esculpindo ele. É, é, isso aí, é, isso aí. Mas, assim, são técnicas. O são, é, que, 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 que você precisa ter para isso? Primeiro, estudo, para você ter um conhecimento anatômico de onde você está fazendo. E aí eu, aí eu aproveito esse gancho para falar de outra coisa. Várias pessoas me perguntam assim. Doutor, lipoaspiração é, é seguro? Porque eu não tenho negócio da cana aqui que for o músculo, não tem, tem uma história assim. Tem, um tem. órgão. Tem, existe. Então, assim, lipoaspiração é seguro? Estatisticamente é super seguro. Porque o índice de complicações que a gente tem, para a quantidade de lipoaspiração que a gente faz todos os dias no mundo inteiro, é muito pequeno. O problema é que as complicações podem ser muito graves. É você perfurar, perfurar uma alça intestinal, perfurar é, um órgão, um fígado, baço, um intestino, é, você pegar um vaso sanguíneo calibroso e provocar uma hemorragia maciça. Então, assim, lipoaspiração é segura, mas ela é operador dependente. Se o, se o profissional que está fazendo a lipoaspiração não tem conhecimento anatômico e não tem cuidado na hora de fazer a lipoaspiração, ele pode ter uma intercorrência grave. Né, fazendo um procedimento desse. Então, assim, é, isso é responsabilidade do, do cirurgião. Ele tem que estar bem treinado, ele tem que conhecer bem a anatomia para saber o que ele está fazendo. E a partir do momento que ele, tem, que ele domina a técnica, tem conhecimento anatômico e aí vem outro detalhe: faz a indicação correta, que é aquela coisa que ele perguntou: ah, foi ele para a modelo magrelinha lá e matou a menina? Por uhum. quê? Indicação errada. Não tinha gordura para tirar." Entendeu? Às vezes foi a insistência da paciente, ah, porque preciso tirar o seu problema. Se eu for fazer uma lipoaspiração na minha mão aqui, eu vou fazer lipoaspiração aqui? Não, não dá, né? Não, não tem uma, tem uma, deve ter uma camada de gordura aqui embaixo da minha pele que ah. deve ter 0,3 milímetros. Eu não vou conseguir aspirar isso. Uh -huh. Mas aí, se eu colocar uma cânula aqui, eu vou fazer lesão no meu tendão, vou romper um vaso, vou pegar um nervo. Eu vou fazer um estrago danado na minha mão que eu não vou conseguir operar durante um ano e não vou conseguir lipoaspirar nada. Então, uh -huh. por que. Por... Isso aqui foi, é uma falha de indicação. Eu, eu, eu... Mas aqui é o negócio quando eu vejo, eu já vi uns vídeos. Os caras fazem assim. Como é que ele? Como é que sabe que não está acertando nada? Não, a gente sabe. Eu, assim, eu, eu, a gente faz ali para aspiração. Você palpa e você, você sente a camada de gordura do paciente. Você sabe da anatomia onde passa a musculatura. Tudo isso. Gente... Parece agressivo. É, é agressivo. Parece para mim é verdade, assim, é. É, Olhando, né? Lógico que eu estou falando besteira porque não está não, não falando mas, besteira mas, nenhuma. Na hora que eu vejo eu fico. Então. Caralho. A lipoaspiração é um procedimento agressi agressivo. dentro dos procedimentos da plástica, por exemplo, você pega uma cirurgia de pálpebra, com uma cirurgia super delicada, pele fininha, ma materiais delicados, movimentos precisos. Deve ser bem requisitada essa cirurgia de pálpebra, não? E eu adoro fazer. É, é outra que eu faço bastante no galinha? Vou falar um Isso. pouco sobre ela depois, porque Vamos eu, eu tenho assim. muita gente que. É uma cirurgia é bem legal. Porque, assim, a cirurgia de pálpebra, ela tira aquele excesso de pele que dá um semblante de cansaço para a pessoa. Né? então ela rejuvenesce o olhar ela tira aquela sensação de, de, de olhar pesado de olhar cansado que incomoda muitos pacientes a partir do tem, tem paciente jovem que tem que já tem isso por uma característica genética mais pacientes mais mais com, com mais idade assim às vezes dos 50 anos para cima começa a ter um pouco mais de flacidez na pele palpebral e aí acaba precisando fazer essa cirurgia para não ficar com aquele olhar cansado, né, ou com, ou com as bolsas gordurosas aqui que, que dá a impressão que você acabou de acordar e às vezes você não acabou de acordar, você tá, tá bem, dormiu bem, não sei que mas fica com aquele olhar de cansaço. É um risco essa cirurgia de pálpebra. De pálpebra? Uhum. Não, assim, o que eu sempre explico para os pacientes, toda cirurgia tem risco, tá? Pode ter, pode ter uma infecção numa cirurgia de pálpebra? Pode. Verdade. Você pode ter uma, um hematoma, e pode, eu tive, a minha última paciente de pálpebra acabou fazendo um hematomazinho na, na pálpebra inferior, que está inchado, vai demorar um pouco mais para ser recuperado do que deveria, mas é uma intercorrência simples que vai se resolver, né? Mas é uma intercorrência. No geral demora muito tempo essa a recuperação? A cicatrização da pálpebra é muito rápida. É. É, ela é muito rápida, é uma pele fininha, ela cicatriza muito rápido. A gente tira pontos dessa cirurgia com 5, 7 dias no máximo. Oh, Até para não marcar a pele. Então fica uma cicatriz muito discreta, quase imperceptível. Nós cirurgiões, nós percebemos quem operou, o porque você bate o olho na pessoa, você, você, é você consegue enxergar, mas assim... Mas é um olhar, é olhar de um cirurgião. É, a população geral nem, nem, não, não consegue nem né? Mas Volta lá para mim do, da, da diferença das duas. Da lipo para a lipoaspiração, para a lipo do, do HD. Da HD. Ah, tá. Desculpa, a gente fugiu do assunto. A lipo HD é o seguinte, então a lipo HD a lipoescultura de alta definição ou lipo-HD, ela é a evolução da lipoescultura. Em que sentido? Então era lipoaspiração, lipoescultura e lipo-HD. lipo é a escadinha evolutiva. Ao longo do tempo foram melhorando e aperfeiçoando as técnicas e os equipamentos para a gente fazer lipoaspiração. Uh -huh. Então, por exemplo, hoje em dia a gente tem, em vez de usar só aquela cânula metálica que a gente ficava lá fazendo força, um trabalho mais braçal e tal, mais grosseiro, a gente tem equipamentos que auxiliam a gente, que, por exemplo, eu, a gente usa um, eu uso um aparelho que chama VibroFit, que é, que é, um, que é vibrolipoaspiração. a vibro-lipoaspiração. A minha cânula é adaptada no aparelhinho, ela vibra na ponta, então eu não tenho que fazer tanta força no meu braço e eu consigo mais precisão na ponta da cânula e para passar em determinadas regiões e aspirar regiões Nossa. onde eu preciso. Com isso, que que o que, que a gente consegue fazer e como é que a gente chegou na lipo HD? A lipo HD, em vez de você fazer aquela lipo que você deixa a parede, a parede abdominal ou, ou área que você está aspirando totalmente plana, você consegue lipar um pouquinho mais nas áreas de inserção da musculatura do paciente para realçar as formas anatômicas e deixar um aspecto mais atlético. Então a gente falou dos gominhos da barriga. Então sim, lembra aquele cara que eu falei que malha tem o um músculo, mas não aparece porque ele tem uma camadinha de gordura. A gente vai lá, diminui essa camadinha de gordura e nas linhas de inserção dos metâmeros aqui do, do reto abdominal. Ah não, fala fala português doutor. Metâmero do do gominho na, na, no, no buraco do gominho aqui. Uh -huh. A gente lipa um pouquinho mais para realçar o contorno, mas tem que ser uma coisa baseada na sua anatomia. Não pode ser um desenho da minha cabeça, senão fica artificial. É isso que eu ia falar. Então é, vê se eu tô falando besteira. Na lipoaspiração, na hora que a pessoa, pós-operatória, a pessoa tem que fazer a massagem, a drenagem para não dar a tal da fibrose. Na lipo HD, tem que ter fibrose para poder marcar? Não, necessariamente. É assim. A, a fibrose sempre vai existir. E a fibrose, o que, que ela é? Nada mais é do que uma cicatriz interna. A fibrose excessiva é prejudicial em qualquer tipo de lipoaspiração. Seja na lipo-HD, seja na lipo convencional. É a fibrose controlada e não patológica, assim, você que não é doença, fibrose é, normal, é que vai fazer com que. Porque quando eu faço uma lipoaspiração, eu tenho uma camada de gordura que eu vou passando na câmara, aquilo vai ficar como se fosse um queijo suíço. Se eu deixar aquilo solto, isso aqui vai ficar uma coisa sem muito sentido. A. O pós-operatório da lipoaspiração, seja ela convencional ou da, da lipo-HD, eu preciso de uma compressão para que, esse, que esse bu esses buraquinhos que eu criei, seja eles se compactado. juntem, uhum. sejam compactados, e eu tenha efetivamente uma diminuição de, de espessura da gordura quando isso tudo cicatrizar. E essa cicatrização aqui dentro é a fibrose. Tá? Agora, se ela for feita de uma forma é, não organizada, ou descontrolada ou excessiva, essa fibrose vai formar placas ali dentro e que vão se, vão se refletir em irregularidades na, na parede abdominal e também em áreas de endurecimento e tal, porque é uma fibrose excessiva. Então, a fibrose normal, ela vai acontecer para cicatrizar, que é, o que, vai, que é o que as pacientes falam, a ah, minha pele vai colar, né? Ela vai colar porque ela vai cicatrizar. Mas a fibrose excessiva vai deixar é, sequelas de uma lipoaspiração que não são desejáveis no resultado final da paciente. Entendi. E aí você, a pessoa vai, tipo assim, ó, oh, doutor, eu quero fazer um, um, a, a Lipo HD, mas eu quero fazer a um Lipo primeiro, né? Não é só. só uhum. Porque o, os vídeos que eu vi, teve o um cara que fez o contorno da barriga da moça, mas não diminuiu muito a gordura dela. Uhum. E ela falou assim: não, eu queria diminuir e queria fazer os gominhos. O cara deu os gomos pra ela. Barriga vê lá, pá, mas não não era isso que ela queria. Entendi. E aí o cara fala assim: Ó, eu quero. Aí você fala o quê? Tá bom, vem aqui. Aí que você vai lá, desenha, você vai na barriga da pessoa ver onde é que tá exatamente, o aí. Exatamente. Quando a gente faz a, assim, a marcação e o planejamento da cirurgia da paciente. Tem então a máquina que você vê a barriga dele dentro ou você vai. Não, não, não. Mesmo? É na palpação. A, o que a gente faz no pré-operatório é você pedir. É, exames para um ultrassom de parede, parede abdominal para eu ver se tem alguma irregularidade. Ah, então você... Mas não é isso que me orienta na hora da marcação da paciente. Tá. O que, que vai me orientar? Primeiro, eu tenho estruturas anatômicas que eu conheço que vão me orientar, porque eu sei que naquela região ali vai chegar a inserção do músculo oblíquo externo, vai ter a... A, a divisão do, do, do reto abdominal, que são os gominhos aqui da parede abdominal anterior. Então, eu, eu preciso palpar isso daí. E tem paciente que eu não consigo palpar. Eu vou falar assim, olha, você não tem músculo nenhum aqui, eu não vou conseguir fazer o desenho do músculo em você, porque eu não posso inventar um músculo da minha cabeça e deixar só uma bolinha de gordura ali fingindo que é um músculo. Eu até posso deixar isso, se eu, se eu conseguir coincidir a essa linha de marcação com a musculatura porque hum. é ali que vai ser a dobra da pele dela quando a pessoa se movimentar. Hum. Então eu preciso dessa referência anatômica. Aí quando você não consegue, você fala o que pra ela? Não dá pra fazer gominho. Vai dar uma malhada aí, querido. É, tipo, é aí aí. Volta aqui. então é, o... Aí você exatamente. vai e prescreve ele que está prescrevendo. É um, é um, um personal pra você ah, e um nutricionista. Não, e... Você volta aqui. Personal, volta. nutricionista. Existem aparelhos que ajudam. Tem, tem uma um aparelho no mercado chama MSlim, que chama CM que é aquele que dá... A ah, Rigor Shape. Faz funciona a eletro... aquilo funciona é uma estimulação doutor barrigo shaper funciona é mesmo não funciona assim é, ele, ele ajuda inclusive no pós-operatório quando a paciente não pode fazer abdominal ah, para você não ah. imagina a paciente que, que, que malha pra caramba aí faz a cirurgia e tem um pós-operatório para cumprir que não pode fazer abdominal a musculatura dela vai começar a diminuir ah. e aí quando ela chegar no final do pós do, do, dos cuidados pós-operatórios dois meses depois que ela vai ser liberada para atividade física Aí ela, porra, cadê meu músculo? Uh -huh. Sumiu. Né? Então, assim, esse aparelhinho ele serve para estimular, vai ficando, vai dando choquinho ali, vai contraindo o músculo, e ele vai manter... Se não mantiver toda mus... todo o tônus muscular, toda a musculatura, ele pelo menos não deixa perder tanta musculatura. Ele ajuda, sim. Entendi. Entendeu? E é que, é... claro que o ideal da paciente no pós-operatório é ela fazer atividade física e ela desenvolver a própria musculatura. Mas se não tem como... Foi, fez o. Ali para o, o HD. Quanto tempo depois a pessoa já está malhando? Atividade física leve, eu geralmente libero depois de quatro semanas. Tá? E essa atividade física leve, o que é? Membros superiores, membros inferiores, desde que não dobre a barriga, caminhada, corrida, ainda não. Uhum, subir tá? escada. Subir escada, dá para subir, essas coisas. Agora, atividade física total, retorno à vida normal do ponto de vista de atividade física, depois de dois meses. Depois de dois meses. Entendi. E, fica, e fica bonito eu vi uns vídeos, vi umas fotos fica fiz, legal, fica, bonito, fica né? bacana uhum. mas assim, fica bacana se for coerente com o estilo de vida da pessoa uhum. não adianta você pegar uma pessoa que tá sedentária que tá muito acima do peso e vai querer fazer uma lipa -cadê, fazer gominho na barriga e isso não combina nem com o estilo de vida dela e nem com é, é, e nem com o biotipo dela quer dizer, milagre não, não. Não, não. É. Milagre. Assim, é, eu acho que a, a, a gente tem que ser coerente na hora de indicar a cirurgia. E, assim, é muito comum no meu consultório as pacientes que vão para fazer uma Lipo HD, principalmente as mulheres, elas não querem gominho. Elas querem fazer uma Lipo HD, marcar a linha arqueada, abaixar um pouquinho aqui perto da cintura para deixar o, o ossinho do, do, do quadril ali quadril, né? mais, mais evidente grande, e tal, é. fica legal, que dá aquele aspecto de que tá magrinha e tal. Mas elas não querem o gominho, porque elas acham que o gominho fica muito masculino. Entendi. Em, por outro lado, eu tenho outras pacientes que fazem muita atividade física, que ela é magra, que ela não sei o que e tal, mas ela não consegue marcar o gominho e ela queria. Aí ela, beleza, Bom, a gente faz, vamos marcar o gominho, porque faz sentido no estilo de vida dela. Eu vou Entendi. falar que não faz milagre aqui, mas quando eu vejo algum vídeo assim, de uma pessoa do antes, um depois, de um ali pro HD dessa aí, eu falo, milagre. Isso daí parece milagre que a pessoa não era nada disso aí. Parece que a pessoa passou dois anos dentro da de academia. Não é milagre, é tecnologia. E aí, e aí vem outro, outra coisa interessante, assim, que a gente estava falando da evolução dos equipamentos, né? Então, hoje em dia, quando eu entro numa sala de cirurgia, e isso as minhas pacientes às vezes não sabem, ou a gente acaba explicando isso na consulta, ou durante ou depois, geralmente antes da cirurgia, né? É, a gente leva. Quase, eu vou falar em reais, né? Porque uhum. é a minha realidade, mas a gente leva mais de um milhão de reais em equipamento para dentro da sala para você poder dar um resultado bom para o paciente. Isso envolve o Vibrolipo, que é aquele equipamento que eu te falei, tem o Vaser, que é um ultrassom que ajuda a derreter a gordura. É, depois você fala desse vez aí que você falou que é o bicho também, né? O Renuvel. O Renuvel, esse Renuvium, aí. O Renuvel, né? Que é um aparelho americano, inclusive, que a gente compra aqui nos Estados Unidos. É, que é feito para tratar a flacidez que era uma tecnologia que a gente a, até alguns anos atrás a gente não tinha nada semelhante né? E tudo isso se transformou em aliados para gente, a gente oferecer uma, uma qualidade de resultado mais qualidade e um, e uma cirurgia mais é, efi mais eficaz para o paciente. Né? Claro que tudo tem um limite né? não tem como, eu, como quem disse não tem milagre, né? a gente tem tecnologia e toda tecnologia tem seu limite a mesma coisa de você pensar assim olha é, eu vou comprar o carro mais rápido do mundo porque eu quero andar super rápido tá beleza eu comprei uma Ferrari mas eu quero chegar de Ferrari eu quero, eu quero chegar em três horas em São Paulo cara se você sair daqui dos Estados Unidos mesmo que você tenha uma Ferrari você não vai chegar em São Paulo em três horas entendeu verdade. de avião você não chega verdade entendeu não então, quero mais não porque senão não vou dormir não obrigado <laughs> mas é que na, na minha cabeça funciona assim vai colocar a ah, enxertar a gordura em algum lugar da pessoa aí a pessoa não pode emagrecer mais não ela pode emagrecer Como mas é aí funciona? ela vai perder parte desse resultado ah. entendeu inclusive outra coisa que eu sempre explico para as minhas pacientes é o seguinte: Parte da gordura que a gente enxerta, ela sempre é reabsorvida. Nem todas aquelas células que vão ser removidas de um lugar e vão para o outro, vão sobreviver a esse processo. Então, é comum cerca de 30%, 40% do volume que você enxerta ser reabsorvido. Ah, então, tá. ocasionalmente, quando é possível, a gente faz uma hipercorreção, corrige um então pouco a mais. Não, você sai com a bunda desse tamanho para chegar a ficar assim. Para ela ficar bonitinha. Ah, Entendeu? Entendi. A gente tenta não exagerar demais. Mas o fato é que, o que ficar, mesmo que você perca parte da tua enxertia, o que ficar sempre vai ficar melhor do que o que tinha antes. Não, porque sim. você vai melhorar o contorno corporal, né? E aqui, e, e essas próteses de homem, bota peito, bota batata da perna, tem uns negócios assim? Tem, tem sim. Eu, ah. Na semana passada, eu fiz uma lipo, uma lipo HD masculina. O paciente tinha a perna muito fina e tal, não estava bem satisfeito. E a gente fez uma prótese de panturrilha, não é uma cirurgia muito comum, não faço, não, é. não faço com frequência. Inclusive quem fez essa parte da cirurgia é um colega meu que tem mais experiência e aí eu volto naquela naquilo que eu te falei. O, o, o paciente me, exigiu essa, esse, me pediu esse procedimento, eu falei assim, olha fulano, isso eu não faço, mas eu tenho um colega que faz, se você quiser a gente faz uma consulta. É, em conjunto, vejo se ele tem disponibilidade de operar junto com a gente e fazemos tudo no mesmo procedimento. Perfeito. Fez a consulta, meu colega foi lá, fez essa parte da cirurgia para ele, eu fiz o restante e o paciente saiu satisfeito. Tranquilo. Entendi. Mas no peito bota também, doutor? peito também existe prótese de, um homem. de masculina, sim. Existe prótese de prótese de peitoral, que a gente chama, não é prótese de mama, né? Prótese sim. de peitoral para a masculina. É, eu não faço esse procedimento, mas eu faço muito lipo lipoenxertia de peitoral também, com ótimos resultados quando faz lipocarda mas masculina. Não, aí não fica mole, não? Fica, fica, fica mais macio, mas mesmo assim ela dá um aspecto mais masculino pro tórax. Os pacientes gostam bastante. Fica bem legal. É, mas aí o cara malhar ali já foi. Não perde, perde, não? Não, perde. Aí o que acontece? Vamos imaginar que o cara começou a malhar muito o peitoral e emagreceu, vamos dizer assim. Tá? As células de gordura que sobreviveram lá, o que, que vai acontecer com elas? Elas vão continuar ali, mas elas vão diminuir de volume. Em compensação, seu músculo vai aumentar. Então, ah, pode entendi. ser uma coisa compensatória. É feita pela axila? Não. A, a prótese, de, a prótese uhum. de silicone de peitoral é feita pela axila. feito pela axila. É, faz uma incisão aqui na lateral e coloca a prótese por aqui. E... A lipoenxertia também. A gente, eu, às vezes eu faço uma incisão abaixo do mamilo e às vezes eu faço uma incisão um furinho aqui na, na axila também para complementar e cruzar as linhas de enchertia Entendi. e é que ultimamente tem tem tido uma uma galera as moças que estão querendo tirar o silicone e, e tipo ah foi, foi a febre do silicone agora está estão tirando o silicone isso Esse é, é um negócio mesmo tá acontecendo é, mais ou menos eu acho que a gente ainda tem é, houve uma Houve um, uma... como é que eu vou, vou dizer assim? Uma febre, né? Uma onda? É, uma onda, uma onda de, de, de blogueiras que tiraram silicone, falaram sobre... Existem duas doenças associadas a uns implantes de, de, de silicone que são importantes para qualquer mulher saber antes de colocar o silicone a prótese de mama, né? Que é o linfoma associado a grandes células, que é, é, um, é, uma, é, um, é um linfoma que... Pode ser causado por, pelo implante de silicone. Doutor, linfoma é câncer? É câncer, é um câncer. É um câncer do tecido linfático, né? Dos, dos linfócitos. E. E. Ele, ele te, a gente tem casos registrados na literatura mundial, em torno de, até minha última atualização, uns 520 casos confirmados de linfoma causados por prótese de mama. 520? Né? 520 no mundo no mundo isso e, e isso na história inteira é então é muito pouco né? muito pequeno estatisticamente que é pequeno mas assim se for na sua mulher ou na sua mãe ou, ou na sua irmã um linfoma não é uma doença que ninguém quer é. né então a gente tem que avisar a paciente ela tem que saber disso e estatisticamente é muito baixa mas existe essa existe essa essa doença e foi provado do que foi causado diretamente pelo implante foi comprovado a outra doença a outra doença causada pelo é, associado ao silicone é a síndrome ásia, né? Síndrome ásia. Ásia, né? Que é uma síndrome é, uma síndrome imunológica, uma doença autoimune, tá? Que não tem cura, quer dizer? Não Não tem cura. É o teu sistema imunológico brigando com ele mesmo, brigando todo... brigando Porque. com seu corpo, tá? E só que essa doença é assim, é as doenças imunológicas, as doenças autoimunes, elas são tratadas pelos reumatologistas. É a especialidade que cuida disso. Então, quando se... Quando se é... Calma aí, reumatologista, rim? Não, reumatologista... Não, Não, tem um reumato... cara que mexe com câncer. Não, esse é o oncologista. O reumatologista, Opa. ele conhece com... Ele, ele tra... Foi esse aí que mandou pra mim. Ele falou assim, tem que tomar um negócio de câncer aí, ó. Por isso que eu tô falando isso. Não, não, eu tenho é. um. Ele, ele <laughs> te mandou tomar um, talvez um imunomodulador. Não, ele... tomei não. Fiquei com medo. Ele falou assim, pode ter filho. Eu falei, não, deixa que esse negócio. Eu tenho negócio de pele. Uhum. Ele falou você assim, tem que tomar isso aí. Eu falei, você tem não. psoríase? É, não. É um que é também é autoimune e que come a gordura da... Da, da pele. Da, é. Entendeu? Na pele. E aí pode até chegar no tendão e aí não consegue mais movimentar, entendeu? É. Eu não sabia. E aí né? ele falou isso. Eu é. falei, hum, acho que assim, eu estou querendo isso, não, hein? O que, que são as doenças autoimunes? As doenças autoimunes são doenças onde o seu sistema imunológico, ao invés de te proteger, ele começa a atacar algumas estruturas do seu corpo por engano, uhum. entendeu? Então, é, as doenças mais comuns, mais famosas imunológicas, o lupus, que tem repercussões muito graves, dependendo do grau de lupus, em várias regiões do corpo. Eu te ligo. Vitiligo é uma doença autoimune, né? Que ataca a pele. É, a esclerose... Esclerodermia, que é uma doença que afina a pele, é, enruga a pele do, do lábio, tem outras infecções. Caramba, como é o nome? Esclerodermia. Esclerodermia. Esclerose? O que é esclerose? Eu acho que é... Não sei não, ele vai falar aí. Fala aí, doutor. <laughs> é, eu tô tentando eu vou falar aqui, aqui, né, que, que aqui vai, né? Que vai corroendo alguma coisa, mas fala aí, doutor. É, não, as doenças autoimunes... Basicamente, elas são, elas são, são doenças em, onde o teu sistema imunológico vai atacar alguma estrutura do seu corpo. Cara, mas atacar o, o, o próprio corpo. O tecido epitelial é, é um negócio muito esquisito. Sim, né? sim. Pois é, é, mas aí, pele... aí Por exemplo, o, o que eu sei, né? No meu caso, ou no, no caso do, do vitíligo, você vai ficando mais estressado e vai piorando. Vai piorando. Quanto mais estresse você tem, mais vai espalhando. Vai... É. O é, é, é aquele negócio o Jackson fez negócio funciona quem o Michael Jackson Michael Jackson ah, eu não sei não o Michael Jackson ele, ó, o vitíligo dele ele tentou tratar de várias formas existem é, paliativos para você tratar o vitiligo né assim estimulação de ultravioleta a gente vai entrar numa, numa seara é grande, enorme né? aí que, que, que que, é, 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 que um, vai acabar é um outro podcast exatamente. Se vocês terem eu... oportunidade, eu queria mandar um salve para a galera do chat. Tá, claro. Que tem um pessoal uh, assistindo a gente. Já tivemos algumas perguntas para o senhor e muito elogio. Opa. Ó, oh, Cíntia, o que o doutor acha de pessoas que operam em clínica e não em hospital? O que pacientes devem perguntar para assegurar? Ah, legal veja só operar em clínica ou em hospital eu particularmente sou opero em hospital por uma questão de segurança pro paciente e depois para mim também tá? eu acho que eu me, eu me sinto mais confortável em operar em hospital porque eu faço cirurgias muito longas e no hospital eu sei que eu tenho uma retaguarda de UTI caso o meu paciente precise de outras especialidades, se acontecer qualquer intercorrência, Deus me livre guarde, eu estou fazendo uma lipo, acontece uma perfuração. Dentro de um hospital, eu tenho muito mais recurso para é, é, atender uma intercorrência né, e o paciente vai estar tá melhor assistido. Não critico quem opera em clínica, é uma outra é um outro posicionamento. Tem clínicas que são muito bem equipadas, tem clínicas que são muito seguras e tem clínicas que, infelizmente, são péssimas. E não tem estrutura nenhuma às vezes não tem nenhum mínimo de higiene falando nisso e aquele doutor bombom hum? lembra hum, dele lembro. É, ele ele era médico <laughs> era médico médico formado não ele não tinha pelo que eu sei tá eu tô falando assim do que do que eu me lembro do caso eu não, hum. não investiguei a fundo o doutor bombom ele era um, ele se formou em medicina eu não lembro nem que faculdade ele se formou começou a fazer procedimentos estéticos tá É... Mas ele não tinha especialização nem em dermatologia, nem em cirurgia plástica. Hum, tá, ele ele a... era médico, mas não era cirurgião. Não era cirurgião plástico, ah, é, não sim. era dermatologista. E aí ele começou a fazer é, procedimentos estéticos com, se não me engano, acho que ele usava. É, o polimetium metacrilato, que é o PMMA, que é um produto que eu particularmente não gosto de Aquele usar. Aquele óleo que na, as meninas botava É isso? Isso. É, é, é o... Que a, a menina lá, a loura lá, teve um monte de problema? Andressa uh -huh. Urak. Andressa Souraki. Quem tratou o Andressa Urak é um colega, meu de, de, um colega meu de residência, ele foi, foi meu R-, né, que a gente fala, ele era um ano depois que eu, grande amigo, esses dias estava no, no hospital comigo, a gente se encontrou lá, tirou foto junto e tal. E. Cuidou muito bem dela, ela tem uma complicação gravíssima, que foi uma infecção né do, do, dos locais onde ela aplicou esse polimetil metacrilato. O que, que é o PMMA? O PMMA, ele é. O met, polimetil metacrilato é um acrílico, é um plástico, uma resinazinha de plástico com um veículo, que você aplica e ele faz um preenchimento permanente. Porque é um plástico não vai ser absorvido nem nada disso. Fica o o é duro? Não, não fica duro. Ele fica. Ele, ele fica no lugar ali, o organismo faz uma cápsula ao redor dele, né? Assim, uma. Faz uma cicatriz ali ao redor dele. Que é um corpo estranho, de, é um corpo vai lá. Estranho, e, ele, ele vai lá e isola cápsula. esse corpo estranho. Ah, foi, fica encapsulado. Esse negócio de corpo estranho é um pouco de bullying, sabia? Eu cheguei no hospital uma vez, eu tinha enfiado uma agulha de crochê no dedo, e aí você fica na fila do hospital, né? Uhum. E aí o, o médico ali abriu a porta e gritou ali no corredor, cheio de gente. Ele falou, corpo estranho, levanta eu, eu falo, ah, gente, não precisa disso, né? de tratar o paciente assim, corpo Me estranho. De chamar de corpo estranho. Eu sei que eu sou estranho, mas não não, não, não tem essa necessidade, <laughs> né? O o então o é isso. E quando ele foi, quando ele é, começou a ser usado, ele foi liberado pela Anvisa na década de 80 para tratar a lipodistrofia, que é a perda de gordura dos pacientes que faziam que tinham HIV positivo, né? Ah, então realmente isso era usado para pessoas. Era usado para era... pessoas com HIV positivo, que era... lembra, lembra do Cazuza, do Renato uh -huh. do... Russo, aquela cara encovada. Então, eles usavam para fazer esses preenchimentos para ter um paliativo e melhorar um pouquinho o, o, o aspecto desses pacientes. É um pré-botox, né? Não, pré-ácido pré pré pré-ácido hialurônico, né? Que... que é o preenchimento. O Botox é outra coisa. Ah, desculpa. E a gente pode falar depois disso também. O o ácido hialurônico, que é o preenchimento que a gente mais usa hoje em dia, ele é uma proteína que nós produzimos, ela, ele existe na nossa pele, e a gente consegue sintetizar essa proteína né, e fazer os preenchimentos. E o que, que acontece? Por que, que o ácido hialurônico não, não, não causa tanto problema? Porque essa proteína, como ela, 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 a gente já encontra ela no nosso organismo, ela é aceita de uma forma praticamente natural e ela vai ser degradada como todas as outras proteínas do nosso corpo e de, de, depois de um determinado tempo ela vai ser Absorvendo. absorvida, entendeu? Entendi. Então sim, o preenchimento com ácido hialurônico, ele tem uma duração porque ele vai ser reabsorvido. E além disso, ele tem uma outra possibilidade. Vamos imaginar que eu fiz um preenchimento com ácido hialurônico e não ficou bom, ficou em excesso. Existe uma enzima chamada hialuronidase que eu injeto dissolve, dissolve ele e em alguns dias ali no máximo em algumas semanas ele vai ser reabsorvido você perde o efeito dele Entendi. e aí esse outro aí o do, do o PMMA, não ele é um, é um preenchimento permanente muitas mulheres trans travestis elas usam muito que é mais barato ele é mais barato e assim, assim é, o, que, o que os travestis usavam Antigamente, muito, e que era uma catástrofe total, mais até do que o PMMA, era o silicone industrial. Isso ah, que eu estava pensando. Esse que era o líquido, que você estava pensando. Entendi. Tá? Era, o silicone era industrial melhor. era pior do que o. do que o. P, P, do PMMA, PMMA. Pior, sabe? Assim, Na minha opinião. Então, assim, eu já peguei vários, eu já peguei alguns casos de. PMMA no rosto, que as pacientes tiveram algumas complicações. O, o problema do PMMA é o seguinte: se ele ficasse quietinho lá, tudo bem, mas quando o seu organismo identifica ele como um corpo estranho, ele começa a inflamar ao redor dele e tentar expulsar, mas ele não consegue. Uhum. E aí começa, por exemplo, se for no rosto, ele começa a inchar, começa a doer, e a paciente fica incomodada e aparece: pô, olha, esse negócio tá doendo, esse negócio tá inflamado, esse negócio tá, doendo, tá inchado, dói. E aí, é uma queixa que só vai melhorar quando você tira o produto. Só que para tirar o produto, você tira ele, tira a cápsula que se formou ao redor dele, e aí você deixa um defeito, acaba deixando um defeito maior do que tinha antes Entendi. de você colocar o produto. E é isso aí que o doutor Bubu fazia, só para poder fechar, né? Isso. Ele usava isso aí. Usava e deu isso ruim. aí. E o problema é que, o problema não foi nem esse, o problema é que eu acho que ele fazia o procedimento no, no hotel, porque ele viajava. Brasil inteiro, em, não sei em que condições ele fazia isso, e em uma dessas pacientes ele talvez deva ter injetou esse produto em, em algum vaso sanguíneo, alguma coisa assim que causou o óbito dessa paciente, que também não é uma coisa comum, não. Entendi. Outra pergunta que é hack anestesia. Hack anestesia. Tá. A anestesia, existem várias modalidades de anestesia, e a, cada anestesia tem um objetivo por exemplo, anestesia geral, para que, que ela serve? Ela serve para você desligar totalmente o paciente para fazer determinados procedimentos. A hackenestesia é uma anestesia que você faz na coluna, no espaço é, é, entre o entre o nervo, entre o ligamento da dura matéria e a espinha, e ela vai é aquela anestesia que vai deixar o paciente sem sentir as pernas, por exemplo, tá? Então é, procedimentos ortopédicos fazem isso, alguns procedimentos da plástica fazem isso daí, e existe também a anestesia peridural, né, que é outro procedimento, que por exemplo, no, no meu caso, quando eu faço uma lipo HD, o que, que eu faço? Como eu mobilizo o paciente, barriga para baixo, barriga para cima, viro o paciente, é cirurgi uma cirurgia demorada, eu acho mais seguro, eu e meu anestesista, eu trabalho sempre com a minha equipe de anestesia, eu acho mais seguro fazer uma anestesia geral, Combinada com uma pele dural Por quê? Se eu, faço, se eu fizesse só uma anestesia geral Seria seguro para o paciente Quando ele está de barriga para baixo Ele está ventilado, está respirando normalmente Mas a gente teria que fazer uma dose de medicamento Muito alta Para ele acordar sem dor Se eu faço uma anestesia geral Combinada com uma pele dural Quando acaba o procedimento A pele dural ela, ela tira a dor do paciente sem que eu precise usar tanto medicamento na anestesia geral. Mas você acabou de falar que a hack anestesia também não vai e deixa a pessoa sem sentir nada do, da cintura para baixo? A pele dural não é a mesma coisa? É quase a mesma coisa, mas é, ela pode ser feita em alturas diferentes e com aplicações diferentes. Hum, entendi. Essa dural eu já tomei já algumas delas. Uhum. É, é uma anestesia local, né? Não. Local é Na coluna. Não é isso que o povo tem medo, que pode ser perigoso. Essa é, é pro parto? Também. Tá a né? peridural pode ser usada pro parto. Foi uhum. por causa da perna, pra fazer a cirurgia na perna também. Você a podia ter tomado uma raque também. Ou poderia ter Será? tomado uma geral com anestesia local uh, isso é 30 assim. anos atrás? Sim, sim, sim. sim. É, a questão é assim. Hoje em dia, o, o anestesista ele tem, uma, ele tem um arsenal de medicamentos e de técnicas que é muito mais seguro e é muito mais eficiente para cada tipo de procedimento. Uhum. E isso e para que você escolha a melhor anestesia para o seu procedimento, você tem que ter um anestesista experiente e aí ele vai te dizer, por exemplo, a cirurgia de pálpebra, é, você pode fazer com anestesia geral a pálpebra, ou você pode fazer só com uma sedação, ou só com anestesia local. Eu, particularmente, não gosto de fazer pálpebra com a local, porque o paciente acordado, ele vai mexer, ele vai sentir a picadinha quando a gente. Quando Ih, a gente... filho, qualquer cirurgia me bota para dormir mesmo. Claro. E bota pra tipo, não sentir nada. Então, eu prefiro conforto para mim e principalmente pro meu paciente. É, eu concordo. Então, deixa o paciente quietinho, dormindo. Ah, mas ele tem. É, eu vou fazer só uma sedação, ele não vai ficar. A ventilação dele não tá boa. Cara, passa um tubo nele faz uma geral, não tem problema. Pronto. Entendeu? Acabou a cirurgia, tira o tubo. Oi, tudo bem? O que aconteceu? Tá, a tua pálpebra tá linda. Beleza. Pronto, já foi. Aqui, fazer um então... dente, eu, eu, antes da médica olhar, o, a dentista olhar o meu dente, ela já me dá quatro. Eu também sou assim. Anestesia. Aqui, é, é, você falou no da anestesia. Vamos falar dois minutinhos daquele homem lá, porque uhum. perguntaram aqui? Vamos, vamos falar dele. Do, do, do fatídico lá, do homem que, que abusou da moça. Ah, eu, cara, eu vou assim. É uma coisa, é uma coisa tão. Era uma cirurgia é, é, plástica? Não, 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 não. Era, não, parto, era desculpa, um parto? não um um parto. parto, assim. Veja só. A minha, a, minha, a minha esposa, ela é enfermeira obstetra, tá? É. O parto é puta coisa, não, não, cara. Não só porque é mulher, não só porque é ser humano, mas porque é da profissão também. Veja só. Eu acho que isso, isso esse, esse, esse cidadão, tá? não, vou, não vou nem chamar de ser humano, eu acho que esse cidadão aí é, é um cara transtornado. Eu não sei se ele é psicopata, se ele é só um mau caráter, eu não sei o que acontece. O que, talvez eu, as duas coisas. É de, talvez as duas, eu não consigo classificar ele dentro, do, dentro do, de uma, uma categoria de, humana. Tá? Eu vejo o seguinte. Desculpe, isso é a minha opinião pessoal, tá? Sim. Um, é, eu acho que esse cara é um covarde. Ele transformou o um momento mais bonito de uma mulher, que é o um momento de dar a luz. E eu estou falando isso porque eu tenho uma filha de um ano e quatro meses. É, o parto da minha, da minha filha foi um parto normal. Eu tirei a minha filha junto com a, com a ginecologista da minha esposa, que é amiga nossa. Foi o momento mais bonito das nossas, das nossas vidas. Eu pude eu tive o privilégio de poder participar disso por ser médico. Eu tirei a minha filha. A minha esposa, é, que, é, que é enfermeira obstetra, é, queria ter o parto normal. Ela insistiu muito. A gente conseguiu esse momento. Cara, uma, uma coisa maravilhosa. A gente tem um álbum de fotos, tem um vídeo de tudo isso. Foi um momento mágico da nossa vida. tá Esse Crápula transformou o momento mágico da vida de uma mulher num momento de agressão, de estupro e de covardia. Então, assim, não dá para classificar uma coisa dessa. Então, isso eu estou falando como, como, pai, como marido, como ser humano, como cidadão, tá? Vamos falar agora como médico. Como médico, é, a atitude desse, desse cidadão é uma coisa assim que acaba com a classe médica. Todo médico, todo médico fica enojado com aquilo, que ele, com aquilo que ele fez, porque ele traiu o mais importante, que é a relação médico-paciente. A paciente que deitou lá para ter o parto dela, ela confiou que ele ia cuidar dela. E ele não fez isso, ele fez o contrário. Ele aproveitou da vulnerabilidade dela para se satisfazer sexualmente, que é o, o maior, a coisa mais covarde do mundo. E no momento mais importante da vida dela. Então, assim, tem vários agravantes nisso aí sabe é um cara que tem que ele tem que ser eliminado da, da prática médica de qualquer forma da ele sociedade não... né do mundo né <laughs> então eu penso assim mas a gente vive num país lá no Brasil a gente não tem Lei leis não a gente não tem leis para eliminá-lo da sociedade de uma maneira definitiva tá? uhum. então assim e aí o resto da pergunta é o que que os seus a, a, a colaboradores anestesistas o que, que eles fazem de, de como é que você pre... Vai prevenir que isso aconteça. Cara, eu já preveni. Eu trabalho com gente honesta, entendeu? A minha prevenção é essa. E assim, eu tenho certeza que 99,9999% dos anestesistas eles compartilham da minha opinião de repúdio total do que esse cara fez, porque isso aqui é assim, é, o que ele fez para a classe médica já é ruim, sabe? É igual, é igual quando você vê uma cena de um policial corrupto ou de um policial batendo em alguém e tal. Porra, aquele policial, ele denigra a imagem de ele toda a corporação. Não representa a corporação, a corporação não né? representa, é só... cara. É. Pô, o meu cunhado é policial, cara. Eu sei o quanto esse cara rala, o quanto é. esse cara se expõe para oferecer segurança para as pessoas. Oh, ele é um cara do bem. Então, assim, quando, quando, um, quando um cara desses toma uma atitude dessas, ele queima toda uma categoria injustamente. E foi isso que esse cara fez com a, com a medicina. E mais ainda com os anestesistas. Então, assim, todas as minhas pacientes conhecem o meu anestesista antes da cirurgia. ele É ele que, durante o meu procedimento, fica em contato com, contato com o familiar. Pô, tua esposa tá lá operando comigo. Você vai ficar lá oito horas sem ter notícia dela, cara? Você vai ficar desesperado. Quando deu, eu falei que a cirurgia era oito horas. Deu oito horas e um minuto. Meu Deus, ela morreu. Ninguém quer me falar. não sei Como é que a gente vai manejar isso? Porra. Ó, oh, esse aqui é o Fábio, é o meu anestesista. Esse aqui é o Dr. Diogo, meu anestesista. Esse aqui é o Dr. É, é, é Dr. Daniel, que também é meu anestesista. Esse Dr. Alfredo, que são todos da mesma equipe. Todo anestesista é um médico. Todo anestesista é um médico. O anestesista ele é uma fez especialidade médica. Ele fez, ele fez os seis anos de medicina, depois ele faz mais três anos de especialização em anestesiologia. Ele é um médico extremamente especializado para. Tratamento de dor e sedação, e, e, e a, a, a cirurgia hoje existe graças à evolução da anestesia. Se não fosse isso, a gente não fazia transplante, a gente não fazia. É, não, tratava, não fazia cirurgias complexas como é, cirurgia cardíaca, cirurgia de cabeça e pescoço. Todas as especialidades cirúrgicas dependem de uma de, da outra da nossa especialidade irmã, que é anestesia, e é uma parceria fundamental. Uma situação entendeu? muito difícil, né, cara? Porque cara, é demais. Muito... E eles ficaram extremamente revoltados com tudo isso. Com certeza. Se tratando de cirurgia em especial, é uma, sei lá, intervenção médica que a gente é totalmente uhum. refém. Refém, você não sabe o que é A gente vai não faz a menor. A mesmo que você. O, o, marido, sei lá, o acompanhante esteja dentro da sala do parto ali ou do, da cirurgia, você não faz a menor ideia do que está acontecendo. A não tem para o leigo, leigo, você não tem, Isso? você não tem ideia. Para nós que somos médicos, você tem uma noção do que se passa. Mas por exemplo, vamos voltar no parto da minha esposa. Ah, o trabalho de parto estava atrasando. Ah, chegou um ponto em que a, em que a ginecologista, que é minha amiga, já foi minha paciente, é a ginecologista da minha, da minha esposa. Pelo tanto que a gente confia nela, e ela, ela tinha que tomar uma decisão: e se a gente insistir no parto, no parto normal, que já estava demorando um pouco, ou transformar numa cesárea, que a minha esposa não queria. Mas eu falei com ela assim: é, olha, o que você decidir vai ser acatado, porque eu confio plenamente em você como, como profissional, e, e a, a minha esposa escolheu ela como profissional justamente por isso. Então, assim, na hora que você decidir que não vamos mais insistir no parto normal e que vamos para cesárea, vai ser cesárea. Tá bom? Falei isso com a minha esposa, ela falou: olha, então vamos fazer o seguinte: vamos ver como é que tá o bebê. Se ele tiver bem, a gente tenta mais um pouco. Né? Isso aí a gente já tava com umas oito horas de trabalho de parto. Né? E felizmente deu tudo certo e tal, mas se naquele momento ela chegasse para mim e falasse assim. Olha, Breno, não vamos mais insistir, a gente vai para cesárea. Uhum. E chegou um ponto que ela falou: "Olha, acho que a gente vai ter que ir para cesárea". Eu conversei com ela e tal. Vamos ver o bebê, vamos fazer a última tentativa. Nessa última tentativa, oh, é. deu certo. graças e tá a Deus. Tá tudo bem lá. Mas assim, é, mesmo sendo médico, eu é, tenho hora, assim, não é a minha especialidade. E ela tem toda, ela tem todo o treinamento e toda a capacidade para decidir isso. Né, eu poderia que até questionar, mas assim é, a decisão final é dela. Ela é especialista dessa área. Doutor, se você fosse teu filho, fosse sair de você, qual seria a sua escolha? Parto normal, cesárea? Cara, eu vou ser bem sincero. Eu acho assim: ó, uh, o Brasil faz muita cesárea desnecessária. Tá? A gente sabe que aqui nos Estados Unidos o pessoal é, só faz cesárea em último caso. Aí eu também já acho um outro extremo. A gente tem indicações clínicas para fazer cesárea. Entendeu? Ah, a criança tá. Parto é pélvico, placenta prévia, não sei tem, tem indicações que são incontestáveis e tem que ser cesárea, ponto. Não é escolha da, da paciente. É, eu acho que nem tão ao céu, nem tão ao mar. Eu acho assim: putz, vamos tentar parto normal? Se, fosse, fosse, se eu fosse mulher e, fosse, e, e tivesse um filho, putz, chegou na hora do parto, vamos tentar parto normal. Não tem problema. Ah, vai fazer força, vai doer, pode sangrar. Não tem problema. Vamos fazer o que tem que fazer. E assim, vai doer, vai doer um pouco. Mas tem analgesia. O, o, o Fábio, que é o meu anestesista, participou do parto da minha esposa. Ele estava lá. Tinha hora que ela tava gritando mais pelo nome dele que pelo meu. <risos> oh. <risos> Cadê o Fábio? Cadê o Fábio? Cadê o Fábio? Ele deve, tá, ele deve estar tá rindo, porque ele tá assistindo <laughs> tá o um podcast aí. Mas assim, era a hora de dor dela que ela precisava de quem? Mais do que de mim? Ela precisava do anestesista? E ele tava lá e ele... E, e assim, e aí volta naquela coisa da segurança, da parceria, entendeu? O cara é um puta médico, velho. O cara é um médico... A minha, a minha cirurgia... Ela, ela ganhou em qualidade e segurança muito depois que eu comecei a operar sempre com a mesma equipe. Entendi. Sabe? Porque assim, eu confio neles, eles sabem os tempos que eu faço da cirurgia, a hora que eu preciso virar, a hora que eu preciso fazer tal coisa. Olha, o são é outro esquema. É, um, é tudo sincronizado, é. cara. É tudo sincronizado. E isso faz diferença na qualidade final Não. do meu trabalho. Acredito. Oh. O que acredito. O que me gera uma outra dúvida: você gira a pessoa que já. Você operou ela na parte da frente, você gira ela na margem? A gente vira, a gente vira. Uhum a gente vira paciente, o paciente está geralmente a gente começa de barriga um, para baixo três, um... é, barriga. não é, é assim mesmo Qual... como é que funciona isso o paciente está deitado na maca uhum. a gente chama a equipe de apoio do hospital okay. né, os, que são os técnicos circulantes de sala que trazem material para gente e tal e aí é, a gente terminou as costas tira aqueles campos que são esterilizados para não contaminar a cirurgia a gente vira paciente quatro ou cinco pessoas a gente, a gente alguns viram outros pegam lá no colo colocam lá na posição da máquina novamente arruma tudo de novo pinta tudo de novo e começa outra serviço eu não sei por que, que eu tô rindo disso mas parece muito é um negócio muito eu não sei como é que fala, é, é um corpo desacordado, desacordado, todo costurado, girando, gente. Exato. É, assim, pra quem tá de fora é uma coisa bizarra. Pra nós é o dia a dia, é. entendeu? Exato. Mas é assim, se você, for, se você for pegado literalmente, é uma coisa muito, muito, muito surreal, Obrigado, né? Obrigado pra é. entender o que eu tô falando. Não, eu entendo, eu entendo. Por que uh, cirurgiões não trabalham com tabela uh, de preço fixo? Cada um tem o seu, né? Cada um tem o seu. Vou te dar um exemplo. Por que, que as fábricas de carro não trabalham com preço fixo? Porque Se você for comprar uma Mercedes, um BMW, um Audi, ou um Jetta, ou um, um Honda, cada um vai ter seu preço. Entendi. Ah, ele tem permissão para praticar medicina nos Estados Unidos? Não. Entendi. Não tem. Porque dizem aqui que tem alguns que trabalham com licença de terceiros. É. Não, é então, essa licença de terceiros funciona assim. Funciona assim. Quando algum hospital ou instituição médica ou de ensino médico precisam de um especialista estrangeiro, vamos imaginar assim: que eu fosse o Ivo Pitangui, tá? E algum hospital aqui dos Estados Unidos. Pitangui é o cara mesmo? Hum? Pitangui é o cara. Não mesmo? é mais, né? É, ele Morreu? faleceu, né? Ele eu faleceu. Não sabia. Eu não... Faleceu há dois anos. Dois é, ou três anos. Não é muito chegado meu, Não. <laughs> E eu gostaria de ter sido muito chegado refer, nele era, realmente era referência do... era era o cara ele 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 acho que foi o maior expoente brasileiro que foi que que ajudou a projetar inicialmente a cirurgia plástica e aí cabe a nós manter isso mas né? ele era bom mesmo no que ele fazia ou ele foi a pessoa que sei lá atendeu os maiores famosos por isso projetou esse nome? as duas coisas as duas coisas ele era muito bom ele era muito bem relacionado é atendeu pessoas muito importantes e muito famosas e isso deu muita projeção para ele mas ele era um cara fantástico o que, que ele tinha que os, os outros cirurgiões não têm ele, eu acho que ele era um cara mais arrojado sabe ele conseguia enxergar é aquele brilhantismo do gênio sabe é. o cara conseguia enxergar pontos que que às vezes outras pessoas não não ousavam em, em tocar. Ele, tocar ele chegou a ser prepulsor de alguma coisa não sei Sim, se é a palavra certa tem é várias técnicas que têm o nome dele Sabe, descrição anatômica que foi ele que, que citou, sabe, de partes do corpo, de, de algumas é um técnicas de mesmo, cirurgia. Né? Ele era, sem dúvida, sem dúvida. Um cara arrojado, assim, que, que se dedicou à especialidade e, e a gente deve muito, muito ao Pitangui. E alguns discípulos deles é, ainda operam hoje, são lá no Rio de Janeiro. Eu trabalhava tem... na sua região? Ah, não, não ele, ele era, era do Rio. Ele era do Rio. O... o Ivo Pitangui, eu acho que ele era mineiro de, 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 de origem. De origem. Foi pro Rio de Janeiro, acho que se formou na, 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 na... UFRJ? Não sei se na UFRJ ou na Santa Casa, na Santa Casa do Rio, mas ele, aí ele fez a formação médica dele lá, se, se aprimorou lá no Rio de Janeiro e se tornou esse grande expoente no mundo inteiro, Uau. bem reconhecido, tradutor do Nick Lauda. Tradutor então, do? Eu, o Nick Lauda. Que é, piloto de Fórmula 1, que teve uma queimadura muito grave. E. É, não é do tempo de vocês, assim. <laughs> E também não é do meu, mas assim, eu conheço a história, né? E. tô velho, mas nem tanto. E, eu, eu... e o Pitangui, ele ganhou muita projeção com isso, né? Ele pegou alguns casos desafiadores, de muita gente famosa, vinha gente de fora do Brasil para operar com ele. Então, ele criou uma, uma escola muito importante, né? Legal. Doutor, tô... cirurgia é para todo, todo mundo? Para todo mundo que precisa e para todo mundo que quer. né? Eu uhum. acho que a cirurgia estética, ela assim. É... É, como eu te falei, eu acho que a gente tem, tem lá no Brasil a gente, ela, ela já se tornou muito mais acessível, né? É, eu acho que o, o, eu não sei se a sua pergunta está mais relacionada a valor ou se é a também. É porque é, tipo parece que todo mundo hoje tem silicone, mulheres, né? Todo mundo tem silicone, todo mundo quer fazer lipo. E uhum. tipo, com esse negócio de vida de, de, de Instagram, é, todo mundo é muito bonito. É pra todo mundo? É, eu acho que é pra você todo mundo. Sim. Hoje, tipo, tá muito mais acessível que antigamente. Tá, muito mais, sem dúvida nenhuma. Eu acho que você. A gente tem profissionais é, bons no Brasil inteiro e com, e com faixas de preço assim desde cirurgias populares até cirurgias que são só para magnata né e, e a gente consegue atender todo mundo né assim é, tudo depende de onde você se posiciona entendeu tem o um médico que é aquele cara que opera é, no volume entendeu e tem aquele médico que opera é, Sei lá. Na qualidade. Não, né? não, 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 não digo. É Eu acho que tem médico que opera volume e qualidade, sabe? Cobra pouco. Eu já tive um professor de meu da residência que era assim: ele operava o dia inteiro, cobrava pouco e o cara feliz desse jeito e operava bem, sabe? Agora, não dá para exigir que esse médico se lembre do nome das pacientes dele, porque o cara faz. 4, 5 cirurgias por dia. Nossa, é muito, hein? Você é falou muito. que são 8 horas de cirurgia? É não, depende da cirurgia. Não, esse não. Ele não fazia cirurgia de 8 horas. Ele tinha uma não, equipe. É, com que... certeza, isso que eu tô falando. Então, as, as cirurgias gente... dele eram de 2 horas, 2 horas e meia, 3 horas. Doutor. De mama, quanto tempo? Fazer. Tipo, eu vou colocar um silicone. uma. prótese de mama? Aham. Uhum. Prótese de mama é uma cirurgia de 1 hora e meia. Tem gente que faz em 40 minutos. Eu ah, não consigo. Eu não consigo. Eu consigo fazer em 1 hora e meia, 2 horas. No... Sim, 2 horas. Curtos. Será que vai mudar? Porque se tiver que levantar. Aí tem que fazer. Ah, não. Aí tem que fazer a o. A que é a cirurgia de, de, de levantar a mama, é, é uma cirurgia bem mais complexa, bem mais demorada. Aí não é só a prótese. Prótese de mama é aquela, é aquela paciente que tem a mama pequena, precisa aumentar, faz um cortezinho pequeno, põe a prótese e resolveu. Isso aí é uma cirurgia de uma hora. Se for fazer o cortezinho, faz pela auréola ou faz por baixo? Qual Ex que é melhor? Existem três técnicas: pela axila, uhum. pela auréola e no suco inframamário. Uhum. Suco inframamário. Isso, aqui embaixo. Né? Uhum. Eu prefiro okay. fazer pelo suco, porque eu tenho mais prática com isso. Acho que dá menos chance de complicação na minha mão. Uhum. tá? E, não, na minha opinião, não tem porque eu mexer na areola, deixar uma cicatriz na areola. Mas tem pacientes que gostam, que preferem. É, o, o corte no suco inframamário, para mim, ele vai ficar uma cicatriz muito discreta, que a paciente nunca vai ver, então assim, eu prefiro pelo suco, mas as três técnicas são consagradas, as três técnicas dão bons resultados e tudo depende assim, tudo que tem muita técnica é porque nenhuma delas é absoluta, uh -huh. tá? E aí eu vou voltar no exemplo do carro. É, se, se tem três técnicas diferentes, é como se eu, é, é como se eu perguntasse para você assim, qual carro é melhor, o Audi, a Mercedes ou a BMW? Qual que é melhor? Eu não sei. Qual que é melhor? Aí ah, depende. Você está falando para o ou para Exatamente. Mas depende. Basicamente depende do quê? Do piloto. Verdade. Porque assim, se eu pra tô acostumado. Né? Se eu tô acostumado a dirigir BMW, se eu pegar uma Mercedes, eu vou achar ela meio molengona, não sei o quê. Mas se eu tenho uma Mercedes que é um carro hiper confortável, e entrar no Audi, eu vou achar ele muito agressivo. Se eu entrar na BMW, eu vou achar ela meio dura. Entendeu? Então depende. Entendi. Da, depende do piloto. Entendi. Primeiro quero agradecer a Lorax. Mandou aí um dólar para nós. brigadíssimo. Esse aí, dá aquele salve. Obrigado pelo, pelo sticker. E outra coisa. O doutor recomenda algum profissional aqui em Massachusetts? Cara, de cirurgia plástica? Ah. Não conheço. De coração, não Aham. conheço. De, se conhecesse alguém que eu confiasse, eu recomendaria, sem dúvida. Eu tenho uma outra dúvida. É, eu vou perguntar da maneira mais ignorante. É, mulheres, me desculpem. Doutor, por favor, me desculpem. Piqueta aumenta e diminui também? Uhum. Desculpa? Mamilo. Ah, o mamilo? <laughs> é, dá para diminuir? Ah. Aumentar um pouco. impede perde um... a sensibilidade, não? Às vezes não. Às vezes não. Pode perder, mas às vezes não. Já, já fiz cirurgia para redução de mamilo. É uma queixa que não é tão comum, mas eventualmente aparece. Quando uma mamilo é muito grande incomoda a mulher, porque às vezes vai colocar uma blusinha ou quer usar uma blusa sem sutiã, fica muito marcada, fica muito aparente, chama a atenção das pessoas. Então é uma coisa muito constrangedora para a mulher e a gente pode corrigir. E já fiz a cirurgia em homem também, pelo mesmo motivo. Que, achava, que chamava muita atenção e tal. E, e, e como é que chama? Balanceamento também faz? Não, mas aí sim, né? Da porque... mama? Faz, uhum. tem que fazer. Sempre uma maior que a outra, não? Nem sempre, mas não é raro isso acontecer e você pode corrigir na cirurgia. Até deve, né? Coloca uma é prótese de um tamanho. Não, é só com prótese que resolve? Pode corrigir com prótese ou se a paciente vai fazer a mastopexia, a mastopexia ou a mamoplastia, você pode corrigir também sem a prótese, tirando mais volume da mama que é maior. cirurgia é mesma ou parecida com a do silicone? Não, não. A mamoplastia ou a mastopexia é aquela que você reposiciona a areola, tira o T e tira volume da mama. Tá? A mamoplastia de aumento, que é o silicone, é a cirurgia que você faz o cortezinho e coloca a prótese. Entendi. Existe também a mamoplastia ou a mastopexia com prótese. Você faz a mesma cirurgia com o T, mas coloca a prótese para dar mais volume ou para dar mais com, forma para a mama. O T que você diz é o quê? O T é a cicatriz em T invertido. Quando você faz a cirurgia de mama, a mastopexia, que você precisa subir a aréola, uhum. a cicatriz final, ela vai ficar uma cicatriz ao redor da aréola, uma cicatriz vertical um e uma cicatriz e uma cicatriz no sempre? para sempre Cicatricure não resolve, não, doutor? Resolve, ajuda, tem outras pomadas que ajudam. Não quero fazer, não quero fazer merchan aqui <laughs> daqui. É que é a única que eu não tô pagando. Não, não, mas tem, não, tem várias, tem várias. Tem várias no mercado. A Cicatricure é uma delas, tem a Cicaplast, tem a quelocote lá no Brasil, que eu não sei se tem aqui, eu acho que tem aqui também. Cara, e... eu sei que essas, essas pomadas são bem caras. São bem caras, mas eu acho cara, cara, o né? cara é relativo. É. E sentir... quanto, quanto custa Qual o valor, né, da... uma cicatriz bonita no seu corpo? No, no a verdade corpo. é que quando você vai, quando você vai é, fazer cirurgia em preto, preta, é diferente. Porque a gente tem um negocinho que dá queloide, né? Sim. <laughs> É eu que questão... gosto do queloide, não sei por quê. Não é questão de ser diferente. Eu acho que o, o cuidado que eu tenho para pós, não sei lá, como é Sim, o cuidado que eu tenho durante a cirurgia é sempre o mesmo. Uhum. Tá? Eu vou sempre tentar usar o melhor fio possível para o paciente, para deixar menos cicatriz, caprichar o máximo na cicatriz, usar. Eu uso uma colinha especial chamada prime que é uma fitinha com cola para proteger a cicatriz. Então, assim, técnica, a cicatrização, ela depende o resultado da cicatriz vai depender de três coisas. Primeiro da habilidade e a técnica do cirurgião, isso cabe a mim. Segundo, dos materiais que eu vou usar e também cabe a mim escolher os materiais do paciente. E terceiro é o processo cicatricial de cada paciente, que aí não depende, já não depende mais de mim e às vezes não depende nem do próprio paciente. Então, assim, é, os cuidados pós-operatórios, é, é, na verdade, são assim: é a, a, é a técnica que é, o, primeiro, o primeiro fator é a técnica, que depende de mim e dos materiais que eu uso. O segundo são os cuidados pós-operatórios, que isso depende do paciente, basicamente dos cuidados dele. E o terceiro é a cicatrização, que é, um, que é uma característica intrínseca do paciente. A gente não sabe como a gente cicatriza. Né? Então a gente faz tudo mais ou menos da mesma maneira para todas as pessoas. Algumas pessoas que já têm histórico, por exemplo, ah, já tive queloide, tenho queloide Você pergunta isso? Né? Pergunta, né? É, tem alguns cuidados a mais, eu, esses, por exemplo, eu vou fazer uma correção de cicatriz que já foi uma cicatrização ruim. Essa paciente, às vezes, ela vai precisar de uma beta terapia, que são plaquinhas de, radio, de, de radiação beta que você coloca para diminuir o estímulo das, das células que, que causam a, a, o queloide. Correção de queloide a gente sempre faz isso de rotina. Entendeu? Então já tem que ser uma coisa programada. Oh, você Entendi. vai fazer Mais a cirurgia... Menos. Eu sei que é uma luz aí que você coloca, doutor, mas o que correção você falou Correção de queloide. Correção de beta, não sei o que... Não, qual... a beta-terapia beta é doutor, uma... Doutor, chega só um pouquinho para <laughs> Aí, valeu, obrigado. A beta-terapia, ela é... ela é um tratamento adjuvante para cuidar da... Para cuidado do, do queloide existe o laser pós-reparatório também para cicatrização isso aí a gente faz praticamente para todos os pacientes que têm cicatrização. a grande. molécula ali a célula como é que é isso aí? ele aquece. É assim. Não. que é você é... querer ser também muito. Uh, uh, é tec... Não a gente está entrando na técnica para mim não tem problema nenhum o, o que que acontece a nossa cicatrização ela basicamente é feita por uma célula chamada fibroblasto quem que é, que é o fibroblasto é uma célulazinha que vai se multiplicando, multiplicando, multiplicando. Quando ele encontra uma com a outra, ele tem uma capacidade de contração que puxa e fecha a cicatriz. É o nosso é. mecanismo de defesa, o nosso mecanismo de cicatrização. A pessoa que tem queloide, que é que é uma exceção, ela tem um defeito na produção dessas células, porque ela é, ela é programada, Obrigado, hein? Então, <laughs> preservar. Foi sorteado. Foi. Então. Ela multiplica, multiplica, multiplica. Quando ele encontra uma com a outra, em vez ela parar de se multiplicar e puxar e fechar a cicatriz, ela continua multiplicando, multiplicando, multiplicando. Blá, blá, blá. E assim, você pode ter uma multiplicação exagerada, mas alinhada, que é uma cicatriz hipertrófica, que também é uma cicatriz patológica, uma cicatriz doente. Ou você pode ter uma cicatriz uma multiplicação exagerada é assim, e é? desorganizada, que é o queloide. Qual é a necessidade do corpo? nenhuma Nossa, é nenhuma de gerar alguma coisa assim isso é uma tipo, disfunção ele... é uma é uma isso é uma doença de uma patologia. ele tipo ele quer se proteger muito não ele acaba... não é ele, ele ele perdeu o mecanismo retardado de controle mesmo. retardado não mesmo. É. É. pode falar retardado é verdade <laughs> ele perdeu o mecanismo de controle e aí a multiplicação é descontrolada a beta terapia o que é que ela faz ela vai matando células nesse processo de multiplicação e aí você não vai produzir tanto. Dá uma suavizada na queloide. Dá uma suavizada no queloide, exatamente. Dá uma dá uma freada no processo. Hum. engole, filho. Quais alguns dos motivos que as pacientes dele voltam para fazer reparo? Por exemplo, muitos médicos depois que operam alguns Muitos médicos depois que operam alguns médicos aceitam que pacientes voltem até um ano ah, tá, tipo seguro, e pague né? só o hospital e anestesia Entendi. caso precisem de reparo o que qualifica para ser reparo é assim ó é, habitualmente na cirurgia plástica a gente sempre considera é, um ano um tempo de vo que você dá tipo assim dá uma garantia do teu trabalho tá isso é o comum isso é o de praxe na, na na nossa prática médica não é uma regra, isso não é obrigatório, isso varia de médico para médico. E o que, que a gente considera correção? Você combinou de fazer um procedimento estético com a paciente, fez uma lipoaspiração, por exemplo, vamos falar da lipo que a gente faz bastante. E aí ficou uma área ali que precisava lipar um pouquinho mais realmente, entendeu? Putz, se a paciente se, re... se, a paciente se queixar isso se isso estiver incomodando, não tem problema nenhum, vamos levar para a mesa de cirurgia de novo. Vamos fazer um refinamento dessa área, fazer uma correção dessa área, porque não ficou contento. Uhum. Agora, o que, que a gente não considera, numa, por exemplo, numa lipo, o que, que a gente não considera? Poxa, a paciente foi lá, fez a lipo é, e a gente achou que estava tudo ok e tal, só que aí depois ela voltou. E menos de um ano, sei lá, ela engordou 10 quilos. Ah, é, e não é um ela... reparo, entendeu? Então, e como é que a gente vai medir Você falou isso? que não ia crescer gordura aqui, ó, essa gordura. Ela... olha essa gordura Olha essa gordura aqui, poxa. brincou com o hein? né? Não. E, e, infelizmente, isso às vezes acontece. Tem pacientes que têm o bom senso de, de, de entender e enxergar que isso não foi, não foi culpa ou não foi falha do médico, né? É e assim e aí ela não vai não vai entrar nessa seara de ah não quer tem que fazer um reparo e tal eu eu habitualmente eu não eu não, não costumo ter problema com esse tipo de coisa se a paciente quer fazer alguma alguma correção ou acha que não ficou bom eu sou eu estou sempre disposto a deixar meu paciente satisfeita uhum. sabe eu acho que não vale a pena a gente brigar ou perder a nossa relação médico-paciente é por, por um refinamento que seja. Ah, putz, mas achei que aqui ficou um pouquinho, não dá pra dar. Dá, sempre Vamos dá. Um um financeiramente isso é. É, é, da... é uma coisa assim. De... Não, cara, financeiramente você, o, o que que acontece? Pro médico, eu tô dizendo. Pra mim, é, é um dia que eu vou ter que dispor do meu horário, deixar de operar uma outra paciente para cuidar dela. Então é coisa de uns 25 mil reais. <laughs> é besteira. É, não, depende. Depende do dia, né? Doutor, é sempre. É você que, que opera ou tem outros profissionais que operam para você? Não, as minhas cirurgias são sempre eu que faço. É claro que eu tenho um assistente, uhum. né? Eu tenho alguns assistentes, pelo menos, pelo menos é, em toda cirurgia, pelo menos tem um deles, uhum. né? Eu tenho o Dr. Romulo que é um grande amigo meu e grande parceiro meu que tá sempre. A maioria das cirurgias é ele que tá comigo e também é cirurgião plástico, pouco mais, pouco mais novo de profissão do que eu. Mas já me acompanha há muito tempo. Antes, quando ele fazia, antes dele fazer residência, ele já me acompanhava também. Entendi. E até por isso que a gente tem essa parceria de confiança. Ele me ajuda muito, faz, faz muitas coisas comigo, mas sempre junto comigo. Mas o paciente sou eu que opero. E quando ele opera os pacientes dele, eu sou o auxiliar dele. Uh -huh. eventualmente. Ah, tá, Entendi. Entendeu? Então, tem um paciente que um dia vai operar e é o paciente dele. Se é um dia que eu estou disponível, eu, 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 eu já fui auxiliar dele em algumas cirurgias também. Então, assim... As minhas, mas as minhas cirurgias são responsabilidade minha, sou eu que opero. Eu não terceirizo, eu não terceirizo procedimento para ninguém. Ah, o paciente passa em consulta comigo e vai operar com, com o fulano. Entendi. Não, isso, não, isso ah, não tem cabimento. Se alguém quiser marcar com você, tá para quando? 2027? Não, não, absolutamente. Não não está não, não com essa dificuldade toda, não. A gente, é, eu atendo presencialmente lá em São Paulo, dois dias da semana, terça e. Terça e sexta-feira, né, que são meus dias de consultório. É, basta entrar em contato com a gente lá. Assim, Como é que eles entram em contato com vocês? Geralmente entra em contato com a Ariana, que é, que é ela que, que organiza a minha agenda. né? A gente, a gente passa o contato dela, pode ser pelo, via WhatsApp mesmo. Mas calma aí. Então, esse, esse arroba que o quem tá colocando agora de novo. É, se entrar ali no seu Instagram, consegue, consegue. o contato dela? Consegue. Ah, tá. Vai entrar no Instagram e manda o um direct ali. A gente já responde. Olha, pode entrar em contato com a Ariana, vai, vai dar o, o número do WhatsApp dela já com o mais 55, que é para quem é de fora, né? Poder ac acessar. Conversa com ela. ela já, ah, putz, eu estou aqui em Boston, estou aqui em River Rivers e, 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 e quero marcar uma consulta, mas eu não posso ir para o Brasil. Faz uma consulta online. E aí como é que funciona essa história da consulta online? Ah. Isso foi uma coisa que se desenvolveu antes, assim a pandemia quebrou pa vários paradigmas, né? Antes da pandemia a gente achava uma coisa assim, pô, não tem como você fazer uma consulta de plástica que você tem que examinar a paciente online, né? Mas a gente teve que aprimorar isso, né? Até porque a gente atende muita gente de fora e hoje em dia como é que a gente faz isso? A gente faz uma consulta online, a paciente me manda fotos numa, em posições pré estabelecidas para eu poder avaliar as as imagens dela Antes da consulta. Durante a consulta, se ela conseguir me mostrar alguma coisa, ajuda, mas eu sempre combino que, assim, ó, a gente faz uma programação de cirurgia baseada nessas imagens. Olha, eu acho que você vai ter que fazer uma abdominoplastia, não vai, acho que prótese resolve ou não, vai ter que fazer uma mastopexia, mas eu peço, quando a paciente fecha a cirurgia, para ela chegar com alguns dias de antecedência para a gente. É, você colocar a mão mesmo no negócio eu fazer um mesmo, exame material. para eu fazer um exame físico e confirmar essa indicação, que eu acho que isso é importante, né? Ver se não tem alguma coisa lá que de repente passou despercebido no exame, ou que a paciente não relatou ou encontrou alguma outra novidade. E já aconteceu comigo o seguinte: eu fiz uma consulta online, marquei a cirurgia para dois meses depois, a paciente engordou 5 quilos ah, no intervalo. Porra, eu falei, pô, olha, se você não tivesse vindo de fora, eu ia suspender tua cirurgia. Ah, doutor, 5 quilinhos. Então. Mas assim, lipoaspiração, a gente tem um limite de segurança para fazer de volume. Quanto? 5 a 7% do peso corporal. Entendi. entendi. Então Isso, assim, não quer dizer que o corpo tem que ter 5 a 7% de gordura, né? Ah, geralmente tem mais, tem né? mais né? Tem mais, né? A gente sempre tem pabulaia, mais. Com certeza. A gente tem de 15 a 25, né? Ah, eu tenho de 25% a pra mais, tem não. gente que tem mais. Então, e aí é interessante, a gente estava falando do negócio lá do, da, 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 da garantia, né? Um exame que ajuda a gente, principalmente na lipo, é a bioimpedância, porque ela te dá um percentual de gordura e você consegue saber se a paciente engordou ou não. Romaír, você pede também. Mas calma aí, você é todo não, tudo tudo faz sempre. aqui, né? Faz é, pode fazer fora aqui. fora do, do país, é. né, fora do pode Brasil, fazer. aí manda para você, aí você analisa isso aí, né? Isso, mas também eu tenho casos também. Pacientes de fora que falam, já falaram assim pra mim: falam, doutor, aqui no meu país é muito difícil de eu conseguir fazer esses exames, mesmo que seja particular, é uma, uma burocracia muito grande. Tem pacientes, por exemplo, a Itália, a Itália é um país que todo o sistema de saúde é público. Então você não chega lá e, e, e consegue fazer um exame de ultrassom, assim. É ah, mesmo? quero fazer um ultrassom, não. Uau. Mesmo no Brasil, você não quer fazer um ultrassom, você tem que ter um pedido médico para fazer. E eu sou médico no Brasil. Se eu mandar um pedido aqui, se eu fizer um pedido aqui pra você. Fazer um ultrassom aqui, por mais que você consiga um lugar particular para fazer, talvez ele não aceite o meu pedido, porque eu não sou médico aqui nos Estados Unidos, uh -huh. entendeu? Então você vai ter que passar num médico americano para transcrever o meu pedido e fazer o exame. Entendi. Né? E tem pacientes que não querem fazer isso. E aí o que, que eu peço? Não, Então faz o seguinte: a gente, você chega com uma semana de antecedência ou a gente pré-agenda todos os exames que ela vai fazer lá no Brasil ó oh, tem que fazer exame de sangue tem que fazer ultrassom tem que fazer ressonância tem que fazer tomografia depende do do, do procedimento que ela vai fazer tem que passar com um cardiologista eu tenho um cardiologista que faz avaliação preparatória dos meus pacientes se esse cardiologista ele ela passa pode passar por uma consulta é, online com esse cardiologista prévia também e se ele achar olha você tem que fazer um cateterismo antes porque você tem um risco muito grande de infarto você tem que fazer uma angiotomografia de coronária ele vai pedir todos os exames que ele precisa para liberar a paciente para o meu procedimento, para que ela faça tudo com segurança. Mas se ela não pode fazer no país de origem dela, a gente pré-agenda isso antes da cirurgia, ela chega com antecedência, faz tudo isso, com os exames em mãos, a gente fala: olha, você está liberada para a cirurgia e está tudo certo. Ou então, não, olha, você tem uma obstrução de coronária aqui que corre o risco de você enfatar no meu procedimento. Sai fora, Fê. Não, não vai operar. Não, uhum. não vai operar. Você tá louco? E aí é. não fala, não, esse doutor é, é chifrinho. Não, mas... Não, não beleza. Nada. Opera com outro, e mas pode ser que dê tudo Alguém certo, mas comigo não vai ter problema. É. Alguém que ficou nervoso com, com você, assim, do tipo, não, ele não sabe de nada. Ele nunca ah, teve sempre tem. Assim, é. A gente não é. consegue agradar todo mundo, é entendeu? Tem, assim, não, não só o paciente, às vezes você pega o acompanhante, ou o marido, sabe? Assim, que às vezes o cara não está muito afim que a mulher opere, ou, tá, ou tem medo da cirurgia, é muito comum isso, não, eu né? Eu tenho ciúme, minha mulher falou: olha, depois que eu colocar meu silicone, não uso mais silicone. Eu falei: vamos pensar nesse. Não uso mais, mais sutiã. Não uso mais sutiã. Uhum. Eu falei: vamos pensar de silicone aí, né? Eu não sei se eu estou preparado. Não. <laughs> e, uh, então, teve o pessoal que perguntou aqui. A. Uh, tem que entrar em contato com a Ariana. Perguntar o preço. A galera, todo mundo perguntou preço, pergunta... preço, preço, oh, preço, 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 preço. Então, preço. Eu, eu entendo a ansiedade das pacientes de saber de preço. Mas, assim, o que, que acontece? Primeiro, é, depende da indicação de cada paciente. Então, a gente não passa orçamento né, nem planejamento de cirurgia antes de avaliar a paciente. Porque, sim, às vezes a paciente está na cabeça que, quer, que precisa colocar uma prótese só. E às vezes ela precisa fazer uma mastopexia, que é uma cirurgia muito mais complexa, mais demorada e mais cara. Né? Então, assim, é, eu prefiro não passar valores né, é, sem avaliar a paciente, para você não criar uma falsa expectativa. Poxa, achei que ia gastar X e agora que passei na consulta Tá gastando tanto. Entendeu? Entendi. Então, assim, é uma, é uma coisa desse tipo. É. O valor da consulta, a minha consulta hoje em dia é mil reais. Então, valores de, em reais, o valor da minha consulta é mil reais. Isso eu posso passar, não tem problema. Quem, né, quem quiser passar em consulta, acessa, conversa com a Diana, vê quando eu tenho disponibilidade. Mas procedimento depende da avaliação. Por isso que eu não gosto de passar valores. E honestamente, eu não domino os valores porque assim, quando a, quando a, quando a gente monta o planejamento de, da cirurgia do paciente... Ela vai, ela vai incluir a parte de honorários médicos, que é, que é a parte minha, da minha equipe, a parte de hospital, que é, pagado, que é pago separado, né? porque é, isso, eu não vou ganhar dinheiro em cima do hospital. O hospital ganha dinheiro dele, me cede o espaço, eu faço a minha cirurgia com segurança e a, a paciente paga isso para o hospital. Eu não faço intermediação, até porque do ponto de vista fiscal lá no Brasil, se eu recebesse todo o dinheiro e fosse pagar para o hospital, o hospital emitir uma nota para mim, eu, tinha, eu, eu, eu sempre emito nota para paciente e emitir outra e ia ter bitributação e não, uma coisa que não faz sentido. Todo mundo perde não dinheiro. É bom pra ninguém, né? é bom, não é bom para ninguém, né? Não é bom para ninguém. Então ela paga para o hospital, paga para mim Pronto. né? e está tudo resolvido. E, e, tá, e o anestesista também? Também. O anestesista... Entendi, são então, faz sentido. Entra, entra uh, em contato com a com a Ariana, que ela vai resolver ela tudo. Ela resolve tudo. É isso aí. Ela só não faz a cirurgia. No dia que ela fizer a cirurgia, eu tô morto. Falei com ela, quando vocês voltarem, tem que trazer ela aqui pra eu bater o um papo. Ah, vai sim, ir. sim. Vai gostar dela, é uma pessoa maravilhosa, assim, muito gentil, muito educada, uma pessoa resolutiva, sabe? Minhas pacientes adoram ela. Eu, eu tenho uma dúvida aqui que eu tô vendo que você tá encaminhando mais ou menos pro o final. Aham. Uhum. Você opera... É comum você fazer a HD, por exemplo? Ou... Porque eu imagino que a HD seja uma, uma cirurgia um pouco mais agressiva. Por isso estou perguntando sobre ela. a pacientes com mais de 65 anos? Lipo-HD em pacientes de mais de 65 eu nunca fiz. Nunca fez? Nunca fiz. Não é o público que procura essa cirurgia também. Tá? Uhum. É, assim, a Lipo HD, como ela, ela procura mais definição uhum. e tal, é, não, não são as pacientes. É, o que era? É as uma... coroinhas, tipo, tudo que barreira Barriga esse, trincada. Esse, esse, é, não é, faz é, sentido. Então, não, mas que aquele... deixar ela lisinha ali, né? Não, Acho que pessoa, então. Pessoa, então, não, então mas aí eu é é com é. abdominoplastia. Não ah, é, entendi. É, entendeu? Não é, não é. E te procuram? É procuram. Como... Semana passada eu operei, eu fiz uma abdominoplastia numa senhora nessa faixa etária. Fez uma ficou uma cirurgia muito legal fiz uma lipo abdominoplastia fiz uma lipo Alguma junto. Alguma complicação algum problema nenhuma mas o, por que que a gente não tem complicação foi uma, uma paciente bem preparada pro, no que que pré-operatório bem preparada doutor bem ela preparado. era marombeira era não marombeira. não absolutamente de jeito nenhum de jeito não era foi uma paciente que foi que fez todos os exames ela tinha várias dúvidas com relação à parte circulatória dela uhum, ela, ela era sim. acompanhada por um colega meu que é Cirurgião vascular, um grande amigo meu. E. Diabetes, de repente. Também, tudo isso interfere. Então, assim, existem algum, algumas, alguma, alguns critérios que você. Por exemplo, eu já operei paciente. A cirurgia plástica é muito interessante, porque, assim, você opera do fio do cabelo é, né, até a ponta do pé. Verdade. Você opera todas as partes do corpo. E faixas etárias extremas. Eu já operei paciente de 6 horas de vida. 6 horas de vida? Seis horas de vida. Não, mas aí não era estética. Não era estética, Sim, absolutamente. Claro Até paciente de 102 anos. 102 nem existe tipo de gente, doutor? Existe, uai. Tava mas viva é. lá, bonitinha. Ela foi fazer cirurgia de quê? Foi, foi, não, não foi botar próximo de mama, não, né? Não, imagino que não. não. <laughs> ela era uma senhora que é que uma senhora de 102 anos, ela teve um ferimento, uma. uma úlcera sacral, né? Aquelas, Não faz aquela... a, menor ideia que a úlcera sacral é quando o paciente está muito tempo deitado, faz aquela, ah, faz aquela ferida. Dá um, dá um roxo ali, né? Isso. E, ou, e, no caso dela, abriu né? hum. a pele e tal, precisou fazer um curativo especial, depois a gente entendi. rodou um retalho, fechou, deu tudo certo. Mas, assim, a, a cirurgia plástica me permite esses extremos. É claro, né? nesses dois casos, eram cirurgias reparadoras, a cirurgia estética, cada, cada cirurgia estética tem uma faixa etária... É, não Normal, vou dizer né? de limite, mas é uma faixa etária mais comum, né? mais comum. Exatamente. Então, assim, por exemplo, a prótese de silicone, o paciente que vai só colocar prótese, são pacientes jovens. É Geralmente paciente. De 16. A 30 eu, não, anos. eu não gosto de operar paciente de 16, eu gosto de operar 18 para cima. É porque eu ia falar da Melody aí, né? que é, é, A gente falando sobre é, o, que, o que. Cantora? É, isso, a menina tinha 13 anos de idade e queria fazer... Yeah. Energias, não, e... Então, não, mas aí vem bom. aquela questão de limites. Eu ah. não gosto de fazer. Eu não, não faço. Eu falo, olha, você ainda está muito nova. É, e, e, Vai brincar eu... de boneca, menina. Não, não é nem brincar de boneca. Eu acho que a pessoa tem direito de, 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 de ter os sonhos dela, de querer o que ela quiser. Mas assim, o que, que eu entendo, o que, que eu penso pra mim? É, uma menina de 16 anos que quer colocar prótese, ela ainda é muito nova, não custa nada ela esperar até os 18, onde ela já é maior de idade. Ela já tem até responsabilidade legal para decidir sobre ela. Entendeu? Então eu, eu prefiro. Não tem nada contra quem opera antes. Assim, são. É, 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 como eu falei, é uma questão de posicionamento e é o meu limite. Eu falo, não, espera um pouquinho, quando daqui a pouco você já faz dizer. Ah, então vou operar com outro. Sim, <laughs> Sem revoltar Queria agradecer quem tá aqui. Fio sequeira, beijo para você, Betão. Betão, meu querido. Abraço pra você, Daisy. Daisy chegou aqui. Daisy. Beijo, Daisy. Nil Moura, Betão Lorena. então perguntou, perguntou se você faz. Uh, cirurgia, você falou já. Prótese na, na batata? Você falou já. Panturrilha? Uhum. Não, eu, eu não faço. Não mas faz, eu tenho mas um colega que faz. Mas... Quando a gente precisa, a gente uhum. chama ele, porque ele é mais, mais, especi... mais especializado que eu. Eu acho que essa pergunta dele foi a brincadeira que ele fez, eu Porque ele, um, enfim. Matheus Magno. Abraço. Parabéns Salve. pra você pelo filhote. Acabou de ter filho. Treta, Treta USA. Roberta ah, é. Lins. Obrigado, gente, Natália. Lorena Oliveira. Lorena Opa, Oliveira. É Lucy, Lucy, Neide, Jaqueline, Lucil. Camila, Amanda. Obrigado, gente, pela presença. Muito obrigado. Doutor, eu acho que eu fiz bastante pergunta pra você, hein? Não. Esclareceu muita coisa. Contou como é que começou, como virou um, um, um cirurgião. Saiu contou... da mecânica para. Cirurgia? Elétrica, elétrica. Engenharia elétrica. Queria te agradecer muito pela sua presença. Cara, muito obrigado. Quanto, quanto tempo dia? você acha que deu sem olhar no relógio? Ah, acho que deu. Um, deve ter dado um, uma hora e meia, duas aí, né? 45 ah. minutos. Eu, eu acho que deu duas e meia. Quanto que deu aqui? Duas horas e 33 Opa! Passa, lá, passou voando, hein? Rinoplastia é martelada no nariz? Tem sempre? Uma... não sempre não mas tem uma telada no nariz se precisar <laughs> também tem que ser né tem porque assim quando você precisa fazer a fratura Meu Deus. o é muito engraçado cara porque não assim, é engraçado não, doutor não é legal É assim engraçado pra gente né porque pra gente é uma coisa comum a... se você <laughs> fala para pacientes não a gente a gente, a gente, é, a gente usa um um martelinho um para quebrar uma seu nariz picareta. você tá louco vai martelar meu nariz a, ela, a imagem que ela faz é de uma marreta pegando Isso na cara é dela né? Sem anestesia? Não, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Em né? hipótese alguma. Porque toda é, fratura. É Gray Anatomy aí. Não, toda assistam. fratura. Toda fratura. Oh, ela é Deus. muito dolorida. Toda fratura é muito dolorida. O osso dói. Dói. Dói muito. Você dá uma canelada, você, você acha que vai morrer. Né, martelada cara? martelada no nariz, então. Eu Mais ainda. Então tem que ser com anestesia. Meu Deus. Vamos, vamos, vamos finalizar o chote? Um Bri... Muito obrigado pela sua presença. Quando é que você volta? Cara, não sei, assim, putz, eu vou te falar, eu fui tão bem acolhido, eu conheci várias pessoas, né, aqui, no, aqui em Boston, visitei minhas pacientes que acabaram se tornando minhas amigas, eu, eu, é, é, é engraçado, assim, porque eu sempre teve duas cidades nos Estados Unidos que eu sempre quis conhecer, uma delas eu ainda não conheço, que é Chicago, e a outra era Boston. Boston e Chicago são, são duas, duas cidades que eu sempre quis conhecer. Eu de história. E, e não sei Eu assim, eu acho que é, Boston na minha cabeça sempre foi muito ligado assim com com o berço cultural americano, sabe? Muito ligado na história americana e tal. E, e aí agora surgiu essa oportunidade, eu vim para cá, sabe? Fui tão bem recebido, tô adorando a cidade, tô gostando de conhecer os lugares daqui, e as pessoas que eu conheci foram muito receptivas, por, por, por exemplo, vocês me abriram esse canal aqui para poder contar minha história, poder contar Coisas da cirurgia plástica, divulgar um pouco mais a cirurgia plástica brasileira, que é uma das melhores do mundo, sem sombra de dúvida, não é puxando a sardinha para o meu lado, mas também puxando a sardinha. É, e poder divulgar isso é muito legal, eu agradeço muito a oportunidade. Eu que agradeço a sua presença. Então, sim, sim, eu acho que não vou demorar muito para voltar, não, cara. É? É, a minha esposa tá, não pôde vir comigo agora, a gente tá com uma, uma bebê pequena, mas. Na próxima oportunidade, sem dúvida, eu vou trazê-la. Porque eu tô falando demais da cidade aqui. Ela já tá toda empolgada. Então, assim, vai ser muito legal poder vir com ela pra cá também, né? E quando eu puder trazer minhas filhas também, sem dúvida. Vai ser muito bom. Deu uma passeada em Nova York? Ainda não. Eu, não conheço, eu conheci o aeroporto de Nova York. Outra cidade que eu ainda não conheço. Vou conhecer um pouquinho antes de voltar. Porque o meu voo volta por lá. Então, vou mais cedo. E vou... Quando é que você tá indo embora? Vou embora no domingo já. Hoje, hoje é o quê? Quarta. Hoje, então é, vai ficar quinta, sexta, quinta, sexta sábado, sábado aí, domingo, e domingo eu vou embora. Três diasinhas aí Isso, vendo mas, suas pacientes. Aí. É, conhecendo a cidade, já marcaram o jantar, já marcaram é, passeio, tem um amigo que tem um barco, aí que a gente vai conhecer o barco. Então, assim, tá muito legal. Assim, a receptividade do, do, do pessoal aqui foi muito, muito bacana, sabe? Então, eu não, claro que eu não quero abusar de ninguém, nem da hospitalidade, mas sem dúvida eu vou voltar para conhecer mais pessoas e poder é, divulgar mais o meu trabalho também da, da minha equipe que, que sem dúvida a gente está é, é, também é um intuito dessa dessa viagem né é fazer uma rede de relacionamentos para que as pessoas conheçam o meu trabalho e se, se interessarem em ir para o Brasil operar né a gente vive a gente trabalha muito sério para isso né justamente para para ter um uma continuidade desse, desse trabalho em, em todos os âmbitos, né? Não vi, assim, né, pessoalmente, o seu trabalho, mas eu já ouvi tanta coisa Se que. Se você falasse tipo, que visse também, você ia pro sofá agora. Não é? <laughs> eu, eu acredito muito. Então, o é, pessoal que quer entrar em contato? Tá na descrição do episódio de hoje. A gente colocou o arroba durante a, o episódio. E é isso aí, gente. Obrigado mais uma vez. Eu que agradeço. Ah, obrigado vocês. Se inscrevam no canal, deixa o like, por favor. E é isso aí. E amanhã temos Patrícia Barreto aqui. Vamos trocar uma ideia com ela e tomar uns cozumelos. Boa noite para vocês. Boa noite, pessoal. Obrigado. Kim. Valeu. É isso aí. É isso aí. Eu fico imaginando em casa ele que julga o corpo das mulheres.